Começa agora mais um episódio do nosso Santo Flow Podcast. Que alegria estar aqui com você. Deus abençoe a você e toda a sua família. Que honra estarmos juntos ao vivo aqui no nosso Santo Flow. Mais um episódio está no ar nesta quinta-feira maravilhosa. Quero acolher você, quero chamar você a sentar aqui nessa mesa com a gente para você participar conosco de uma das conversas que eu já esperava há muito tempo para que a gente pudesse conversar. Vou dizer uma coisa para você, o podcast hoje vai ser sensacional. Vai ser aberto para perguntas e respostas. Nós vamos falar sobre assuntos pertinentes nesse tempo que a gente está vivendo hoje. E para você que está aí do outro lado, eu quero pedir o seguinte. Hoje eu não vou pedir para você mandar simplesmente esse link para 5 pessoas e 5 grupos. Você vai mandar para 10 pessoas e 5 grupos. Por quê? Porque o assunto de hoje é capaz de salvar a vida de alguém. Então, vai lá, faz isso agora. Pega esse link que está aqui, o link da nossa transmissão, manda para 10 pessoas no WhatsApp e 5 grupos. Todo mundo, o pessoal aqui já está mandando para todo mundo, enviando para todo mundo, tá certo? Com certeza, todo mundo vai concordar comigo. A doença, a enfermidade, ou as doenças e as enfermidades que mais assolam o nosso tempo em que vivemos, é realmente as doenças e as enfermidades que atingem a situação mental. Então, nada melhor do que hoje recebermos aqui no Santo Flow, ao vivo, para você fazer a pergunta que você quiser, um psiquiatra católico, profissional, que ama nosso Senhor, que entende muito desse assunto e que vai responder com muito amor a sua pergunta que vai chegar aqui para a gente no nosso Santo Flow. Nós estamos recebendo hoje aqui o Dr. Bruno Menezes no Santo Flow. Seja bem-vindo, meu irmão. Estamos juntos. Obrigado, Guto. Obrigado pelo convite. É uma honra estar aqui no Santo Flow. Alegria toda minha. Aqui é... Quase que ele me mata do coração, que ele mandou uma mensagem no WhatsApp aqui dizendo, Guto, olha, não vai ser possível hoje, não sei o quê. Meu amigo, meu coração corre. Eu quase que eu morro aqui. Eu olhei para a jornada e disse, que é agora? Aí depois disse, não, tô brincando, tô chegando, né? Mas que bom, meu irmão. Alegria enorme estar com você aqui. Honra toda minha. Satisfação imensa estar aqui no Santo Flow. Aqui a gente já presenciou pessoas muito boas aqui. Segunda-feira... Padre Edson, da minha paróquia. Sim, sim. Um abraço, padre. Estiver aí me assistindo aí. Segunda-feira foi alto nível, né? Segunda-feira o nível foi alto. Vamos ver se a gente consegue manter pelo menos um pouquinho do nível do Padre Edson. Bom, rapaz, que é isso. Me diga uma coisa. Para a gente já começar bem do início mesmo. Quando se fala de psiquiatra, as pessoas elas têm um grande preconceito. Já pensa que quando vai psiquiatra é uma pessoa que é doida, uma pessoa que não tem juízo, uma pessoa que não bate bem das bolas, que o juízo está tudo errado e tal, não sei o quê. Mas é difícil desmistificar isso e realmente existe esse tabu. Vai para psiquiatra é porque está doido? Guto, infelizmente, essa é uma realidade presente, né? É difícil porque muitas pessoas ainda têm isso em mente, né? Deixam de procurar ajuda, deixam de procurar um serviço de psiquiatria, psicologia, porque associam a loucura, né? Uhum. Ainda há essa associação. Está caindo, tem ainda, assim, as pessoas estão procurando mais, estão aceitando a condição da sua saúde mental e vem procurando mais o serviço de psicologia, de psiquiatria, mas ainda tem muita gente que ainda tem um certo preconceito em procurar um psiquiatra, né? Porque associa a esquizofrenia, né? Associa ao quadro psicótico e aí tem o próprio preconceito e evita e protela e o problema vai se agravando e deixa de procurar a sua cura, né? O tratamento. Quando você ingressou na faculdade de medicina, você já sabia que queria psiquiatria ou você foi se descobrindo durante o curso? Rapaz, Guto, para ser bem sincero, não. Uhum. Eu comecei a faculdade pensando em fazer ortopedia, tu acredita? Certo, olha só, tá vendo? Não tem nada a ver, né? Sim. Então, eu passei os 6 anos tentando, pensando em ortopedia. Minha primeira opção era ortopedia. 6 anos? Ortopedia? Pensando, do começo ali. Ao fim. Do começo ao fim. Da faculdade. Foi ortopedia. Focando nisso? Focando. Né? Aí Deus, ele sabe o que faz, ele constrói. E essa surpresa
foi muito grata. Né? E o que é que levou a essa surpresa, assim, essa decisão? Bom, eu conheci minha esposa, certo. Né? Tá me assistindo, não quero mandar um beijo aqui, que nem o programa Esperamos da Xuxa. Esperamos que sim, né? Ela disse que ia me assistir. Ela disse que ia me assistir. Se ela não assistir, depois eu vou perguntar para ela. E eu conheci minha esposa na faculdade. Sim, sim. Aí me casei e Vocês casaram ou você ainda fazia faculdade? É. Ah, certo. Certo. Se juntou, amancebou. Como diz aqui no Nordeste. Amancebando. Né? Sim, sim, sim. E aí a gente casamos, tivemos filhos e tal. E aí, para fazer a residência, né? A ortopedia precisa da residência, que é eu teria que largar tudo para poder ingressar num serviço de residência que seria 3 anos para fazer. Né? E aos poucos eu fui vendo que não tava fora da minha realidade. Eu escolhi, não dá para escolher as duas coisas ao mesmo tempo. Sim. E aí eu comecei a querer me lembrar de algo que eu poderia gostar. Né? Que eu lembrava na faculdade, rapaz, não dá mais não para fazer ortopedia. O que é que eu vou fazer da minha vida? Aí fui tentar analisar o que poderia estar dentro de você. Isso. Aí não, eu fui ver, não sabia, estava meio que perdido na época. Né? Eu estava procurando, eu lembrei que na cadeira de psiquiatria que eu paguei, eu gostei. Né? Mas não tinha me encantado, como eu me encantei pela ortopedia o tempo todo. E aí eu tive que adequar a realidade. Né? A minha realidade era o quê? Eu tinha que fazer uma pós-graduação. Eu não poderia largar tudo, porque eu tinha que... A minha circunstância era a minha família. Uhum. Então, eu tinha que associar as duas coisas. Então, eu ingressei na pós. Né? E foi nessa procura pela psiquiatria que eu me converti para a Igreja Católica. Caramba! Olha só, como que foi? Conta aí. Até então, você não tinha muita fé, assim... Eu sou de uma família católica. Não praticante, certo. Que eu acho que é o mais comum que a gente vê, né? Assim... minha mãe é católica, leva do jeito que ela consegue levar, sim, né? O catolicismo. Fez o que ela poderia fazer por mim, me batizou. E sim, aí já, só por isso eu já agradeço demais. Sim, sim. O resto foi o Espírito Santo. Sim. E aí... Como jovem, então, a sua mente não era muito voltada para a igreja, não? Não fazia, eu não seguia nada, para falar a verdade. Eu segui os protocolos, né? Os protocolos sociais... Fui batizado, fiz a primeira comunhão, certo. Casei na igreja, mas só para cumprir o protocolo. Até então, não tinha prática nenhuma. Então, buscando a psiquiatria, o que é que aconteceu ali? Aí, eu sou emergencista também, eu trabalho no Pernambuco, né? Então, eu gosto de assistir vídeo, baixo podcast, aula, sim. E vou escutando na viagem, né? E aí, eu fui em uma dessas procuras, né? Para conhecer melhor a psicologia, a psiquiatria, né? Essa área que eu estava ali querendo me adequar, procurar. Eu estava procurando alguma coisa. E eu baixei umas aulas do Dr. Ítalo Marcilli, que é um psiquiatra católico, né? Muito conhecido. E ele fez uma sequência de aulas no YouTube chamada Super Live Series, sim. Que eu baixei. E no caminho, indo para Ouricuri, né? Que é onde eu dou plantão, lá eu tive ali porque assim, ele não é só uma aula de psicologia. Acabei não encontrando só o que eu queria para mim, eu acabei encontrando o meu rumo na vida, né? E aí, eu assistindo essa aula, lá no caminho do trabalho, eu tive esse insight, assim, eu paralisei com a aula. Eu fiquei, nossa, era isso mesmo. Ele não ensina só psiquiatria, assim, ele não ensina só psicologia. Ele me ensinou 3 coisas que eu estava perdido. Eu acho que muita gente também. Uhum. Que é 3 perguntas que a gente acaba esquecendo. São perguntas fundamentais. Quem eu sou? Uhum. O que é que eu estou fazendo aqui? De onde eu vim? Né? Para onde eu vou? Uhum. E aí, nessas aulas, ele praticamente dá a resposta através de uma linguagem que a gente compreenda de forma filosófica, sim. O conteúdo. E a partir disso eu, pronto, me converti, assim, procurei me aprofundar. Aí eu comecei a devorar Padre Paulo Ricardo, aí comecei, pronto, sim, sim. Aí foi um caminho sem volta. Mas que maravilha. A sua esposa era muito engajada na igreja ou também seguia mais ou menos a mesma linha que você? Não, a gente seguia, sim. Já, a gente...
gente era casado, sim, tinha filhos, sim, tinha, vamos dizer assim, um padrão, sim, mas sim, não era aquela coisa de saber o que é que estava fazendo. E o caminho que você foi levando, ela também foi junto? Na verdade, ela já conhecia o Ítalo. Ah, né? Entendi. Ela me apresentou o Ítalo. E eu, até quando ela mostrou um vídeo, aqueles vídeos que ele fala assim, às vezes, de curto, agressivo, e eu disse, aí eu... Acaba brabo. Eu disse, isso aí é um coach, eu disse, eu vi isso aí. Aí ela foi me apresentou, ela já acompanhava ele, né? Mas a profundidade do conteúdo dele, né? É, não tá ali naqueles live de um minuto, aqueles trechozinhos rápidos. Tá no... Pra mim, aquilo ali não me convencia. Eu achava que era só mais um cara lá gritando, falando coisa. E quando eu assisti essa aula, aí pronto. Aí foi assim. A partir dali, você tanto teve a sua proximidade maior com Deus, como também a decisão de ingressar na psiquiatria. Foram as duas coisas juntas? Duas coisas ao mesmo tempo. Tudo junto. Aí eu disse, não, é isso aqui que eu quero. Aí escolhi a pós, fui fazer a pós no Instituto Albert Einstein, em São Paulo. Aí terminei e estou aí atuando na área da psiquiatria e tentando seguir firme na fé. As duas coisas, as né? As duas coisas. Tentando sustentar as duas coisas. Isso. Mas que coisa linda, né, rapaz? Para você perceber como o Nosso Senhor trabalha, né? Como o Nosso Senhor faz. E hoje, o Dr. Bruno Menezes está aqui hoje no Santo Flow para que você possa ter a oportunidade de fazer as suas perguntas. Eu vou abrir aqui como é que está aqui a live. E você pode fazer a sua pergunta, tudo que você imaginar. Eu vou até perguntar. De uma forma geral, em que pontos, em que áreas o psiquiatra ele atua? De uma forma geral. Bom, ali onde tem um sofrimento psíquico presente, a gente tem essa atuação, né? Desde um transtorno mais grave, em esquizofrenia, que é um quadro mais, vamos dizer assim, agressivo, há um quadro mais leve, uma ansiedade mais leve, uma queda de rendimento, né? Que você mesmo reconhece que caiu o rendimento no estudo, nas relações com as pessoas, né? Que de certa forma leva a um sofrimento, o indivíduo ele reconhece esse sofrimento e acaba buscando ajuda, né? Então, o psiquiatra ele atua nesse campo, né? Desde uma doença mais leve até algo mais grave, que é a esquizofrenia, que é a doença que o povo associa ao psiquiatra, que é a doença do louco, né? Sim, que o povo diz. Sim, sim. Mas a gente atua nessas duas áreas aí, nessas duas questões. Tem gente que atua até como motivação, para prevenção também, né? Então, não é só na doença em si. A prevenção também é possível fazer com o psiquiatra. Ah, é, sim. Assim. E talvez seja o caminho mais seguro, talvez, né? Para que você possa sempre ter um acompanhamento e tudo. Isso é maravilhoso. Olha, o pessoal já está aqui, já somos mais de 200 pessoas acompanhando. Eu queria pedir para você que está aí do outro lado o seguinte. Pega essa live agora, aí você vai mandar para 10 pessoas e 5 grupos no WhatsApp ou do Telegram, como você utilizar aí. Por quê? Porque o que a gente vai fazer hoje vai salvar vidas, tá certo? Porque nós vamos abrir para perguntas e respostas, nós vamos falar sobre saúde mental. Você já pode deixar a sua pergunta aqui, tá certo? Nas nossas perguntas, aqui nos comentários aqui do Santo Flow, no YouTube. Fica à vontade que eu já vou começar daqui a pouquinho a fazer as perguntas, tá bom? Nós estamos aqui em nome da Veste Sacra, que inclusive você tem aí a oportunidade, eu vou falar daqui a pouco da Veste Sacra, de... Quando terminar aqui a live, ir nessa loja. Olha a camisa que eu tô hoje aqui. Eu não sei se tá dando para ver aí de longe, mas é sobre a Santa Missa. Bonita, né, não? Bonita. Top. Muito queria top. Queria uma para mim. Olha, as camisas, obrigado. Realmente, as camisas da Veste Sacra, elas são maravilhosas. Além de ser também extremamente confortáveis. Então, vou falar no final da nossa live aqui da Veste Sacra, nossa patrocinadora. E também nós estamos em nome do evento Catequistas Brasil, o maior evento de catequistas do Brasil, que vai acontecer agora de 3 a 5 de fevereiro em Aparecida do Norte, que eu vou falar também em relação a isso. Tá bom? Vamos lá, já começamos com as perguntas, hein? Vamos ver aí, o pessoal já está falando por aqui. Pessoal, faz o seguinte, pega agora o link que está aqui nos comentários, copia, 10 pessoas e 5 grupos. Ao final também nós vamos falar
da possibilidade que você tem também de ser atendido um dia pelo Dr. Bruno Menezes, através de uma consulta, através de uma teleconsulta, que hoje, graças a Deus, isso é possível e é também uma oportunidade maravilhosa, porque nem sempre a gente encontra um médico psiquiatra que também tenha uma base na fé. Então, isso daí é um conjunto que realmente ajuda muito. Eu já quero mandar um abraço para uma turma que está aqui com a gente, né? Se você quiser comentar de onde você acompanha, pode comentar, tá certo? É, já um abraço para a Ivanete, que está falando que é sua paroquiana lá. Meu psiquiatra, Ivanete, ela está aqui. Um abraço para Cleide, Pamela, vamos ver aqui. Pamela está lá em João Pessoa. Briane, vocês são inspiradores. Quem é Briane? Briane é uma amiga minha. É uma amiga sua, né? Carlota, a Maristela está aqui também. Rosalina, Celina, Isabel, Elaine. Muitos confundem com neurologista, acham que o neuro pode fazer o papel do psiquiatra. Existe, às vezes, isso não? Tem áreas de interseção entre a neurologia e a psiquiatria. Certo. Né? Então, existe sim algumas doenças que têm interseção entre as duas áreas. Né? Não certo. É bem dividido assim. Existe, lógico, existem doenças que são próprias da neurologia e existem doenças que são próprias da psiquiatria. Certo. Vamos ver aqui. Um abraço para o padre Hugo Galvão. Ele que é o padre responsável pelo escotismo católico. Já ouviu falar sobre isso? Não. Não. Os escoteiros católicos no Brasil todo. Então, eu também não sabia que existia. Não sabia nem que existia. Encontrei escoteiro. Só vi em filme. Pois é, existe, né? E é muito bom. Padre Hugo, a gente tem que se encontrar para gravar um Santo Flow, para dizer ao pessoal e o quanto o escotismo pode ajudar na disciplina da criança, dos jovens e tal. Eu quero muito divulgar o trabalho que o Padre Hugo faz. Encontrei o Padre Hugo em Londres. Ele estava lá no encontro de escoteiros do mundo todo. Muito interessante, né? Interessante. Aqui tem a Chapada, né? Pois é. Imagina, né? Um grupo de escoteiros católicos, né? Que chamam também os campistas, que fazem encontros e tal. Vamos ver. A Ana está dizendo, Guto, deixa eu pedir um favor. Pare de pedir para compartilhar com 5 pessoas. É uma perda de tempo, de conteúdo. Mulher, se eu não pedir, o povo não faz. Tu já fez, Ana? Brincadeira. Um abraço para você, querida. Vamos ver aqui. Vamos lá. Vamos com tudo. Vamos ver aqui quem está aqui. Ah, tá. A Ivanete, ela está falando que tem um psiquiatra dela de Fortaleza. Ele agora está servindo na paróquia. Entendi, Ivanete. Agora eu entendi. Beleza. Vamos lá. Quero ver aqui quem está por aqui. Elisângela está dizendo, pessoas maravilhosas, Dr. Bruno e sua esposa Juliana. A Elisângela está aqui. Débora, lá em Pirituba, São Paulo. Vamos lá, vamos trazer as primeiras perguntas. Já prepare a sua pergunta também, para que dê tempo a gente possa conversar. A Ana Poretti, ela está lá na Suíça, está acompanhando a gente aqui ao vivo. Quais são as prevenções citadas nos primeiros minutos da live? Prevenções seria, como seria esse trabalho de prevenção com o psiquiatra, né? Que a gente falou agora há pouco, né? Uhum. Existe libertação real através de medicações antidelírio, psicose, etc.? Bom, vamos lá, vamos tentar responder. A primeira pergunta sobre essas prevenções, como é que seria? Uhum, vamos lá, vamos tentar responder por partes as duas perguntas dela. Bom, a prevenção é o seguinte, a gente trabalha, né, na psiquiatria. A nossa formação, ela é muito voltada para a parte biológica do indivíduo, do ser humano. A minha pós, por exemplo, a gente é muito focado para a parte bioquímica, certo, farmacológica, e é um olhar, vamos dizer assim, reduzido do ser humano. Certo. Né? Eles dão a entender, né, na explicação, que a doença psiquiátrica ela vem por uma falta de serotonina, dopamina, norepinefrina, que são os neurotransmissores que estão presentes, mais importantes no nosso cérebro. Né? De fato, a doença ela causa uma redução desses neurotransmissores. Só que existe uma grande interrogação. Assim, isso é a causa ou é a consequência, né, da doença?
existem transtornos orgânicos, que a causa é realmente a falta do neurotransmissor. Certo. Mas, na grande maioria das vezes, a gente vê que o problema não é a falta do neurotransmissor. Assim, não é a causa disso. É um fator externo. Sim. É uma demanda da realidade do paciente em que ele tem um ego que ele não soube contornar a situação. Uhum. Né? É, por exemplo, eu tenho aqui um estado de bem-estar mental considerado bom. Uhum. Eu cuido de outras pessoas que têm um estado mental, vamos dizer assim, falho, que está ruim, que está adoecido. Né? E eu preciso ter isso para poder cuidar de outras pessoas. Porém, se porventura acontece alguma tragédia na minha vida, uhum, né, que é uma coisa que pode acontecer com qualquer um de nós. Uma decepção, uma isso. dor muito grande, alguém que pegou uma doença grave. E se o meu ego não é capaz de contornar essa demanda da realidade que chegou até aqui, então eu tenho uma grande chance de adoecer. Meu psique, minha psique adoece. Né? E aí ela se manifesta no corpo. O corpo é onde vai ter os sintomas. Quando a gente vê os sintomas, a gente capta ali os sintomas do paciente e coloca numa síndrome. É uma síndrome depressiva, uma síndrome ansiosa, um transtorno afetivo bipolar. Então, tem várias doenças psiquiátricas. Então, a gente escuta, coleta as informações e vê ali qual é a manifestação que está no corpo. Mas aquilo ali é como se fosse a ponta do iceberg. Sim. Por trás daquilo tudo, existe um sofrimento causado por uma demanda da realidade que aquele ego não soube contornar. Uhum. Então, quando a gente trabalha a parte da prevenção, a gente tenta, através da psicoterapia, aí já não é assim, o paciente não chega adoecido precisando Sim. de medicação. A gente trabalha através da psicoterapia um fortalecimento desse ego. Né? Um ego, o que é um ego forte? Né? A gente pensa em algumas referências para isso. Por exemplo, Padre Pio, né? Trazendo para a nossa fé Sim. aqui. Padre Pio, ele sofreu moléstias, ele tinha visões, ele tinha experiências místicas, ele sangrava, né, 5 litros de sangue por dia, num dia. Então, foi pesquisado pela medicina tradicional, pela medicina moderna, pela ciência moderna, e ninguém dava uma resposta para todo aquele tipo de fenômenos sobrenaturais que acontecia com ele. E o Padre Pio, ele manteve a sanidade mental dele, porque ele tinha uma abertura, ele tinha algo nele que tinha... O ego dele conseguia receber tudo aquilo e contornar sem perder a sanidade mental. Uhum. Né? Ele conseguiu contornar todas aquelas moléstias que ele sofria e conseguiu contornar, não entrou em, ele não ficou insano. Uhum. Eu imagino eu sentindo aquilo ali, eu acho que eu ia pirar. Que diabo é isso que está acontecendo comigo? É né? Então, assim, o Padre Pio, ele tem uma personalidade, mas ele desenvolveu uma personalidade forte, né? Através do misticismo, através da fé. Outros exemplos, São Maximiliano Kolbe, né? Que foi um padre, um sacerdote alemão que esteve no campo de concentração lá em Auschwitz. Né? Ele foi confinado num localzinho totalmente privado de qualquer tipo de conforto. Né? Ele foi para substituir um prisioneiro que iria lá. Né? A história de São Maximiliano Kolbe é linda. Fugiu 3 prisioneiros do campo de concentração e o exército alemão, para punir os demais, escolheu 10 lá, né, para entrar para morrer, botar numa celazinha sem nada, morrer até, né, ficar lá até morrer. E um desses prisioneiros, né, o nome dele é Frank, que ele até descreve a história do São Maximiliano Kolbe, ele pediu clemência para os soldados lá do nazismo, né, os soldados nazistas da Gestapo. E ele pediu para que ele tinha família, ele pediu, por favor, não deixa eu não quero ir, por favor, deixa eu ficar. E o São Maximiliano Kolbe, que não tinha sido escolhido, foi e pediu para ir no lugar dele. Né? E ele entrou, e passou 21 dias sem comida, sem bebida, no meio de excrementos, com outros 9 que foram morrendo. Morrendo e ele ficando. E os soldados do exército alemão, no meio daquela precariedade, né, toda, que eu acho que assim, é uma experiência pouquíssimo vista, né, no meio daquela precariedade toda, os soldados passavam e eles estavam cantando ao Senhor. Então havia um sentido mesmo na privação da liberdade física. Uhum. Então o ego desse cidadão, desse sujeito, desses sujeitos, tem algo neles ali que é muito mais forte do que
uma privação de conforto, né, uma privação de liberdade. E ele ficou 21 dias e teve que injetar uma substância, porque ele não estava inteiro. Então é só o sobrenatural, às vezes, explica esse fortalecimento do ego, que muitas vezes está em falta hoje em dia. Né? A gente vê muitas pessoas esquecendo das perguntas que me fez voltar para a igreja, né? Esquecendo, estão vivendo meio que desatento a essa vida. Né? E a gente se espelha nesses exemplos, nessas referências, e a gente vê o ego, ele pode ser trabalhado através da personalidade. Né? Isso é a personalidade do indivíduo. Você não nasce com a personalidade forte, você desenvolve. Então, a força vem através desse desenvolvimento. Né? Então, a prevenção é basicamente isso. Basicamente isso. É o trabalho da personalidade. E aquela pergunta, existe libertação real? Libertação real de medicamentos antidelírio e psicose? Eu acho que ela está perguntando se existe libertação do medicamento diante dessas situações. Eu acho que é isso que ela está perguntando, né? Eu acho que é isso. Bom, depende muito da síndrome que o paciente tem, né? Uhum. Por exemplo. Tem pacientes que realmente a disfunção orgânica ela é mais imperativa do que essa disfunção do ego. Uhum. Né? Então, é difícil tirar a medicação de um paciente que tem essa disfunção orgânica presente, porque ali é uma falta mesmo de alguma substância no cérebro. Então, muitos casos não dá para tirar... Tem que fazer o acompanhamento, a medicação. A medicação ela serve também para ajudar, né? Não é... Mas no caso, se a pessoa já tem um ego assim, mais bem trabalhado, talvez tenha essa possibilidade. Ela consegue. Tem, por exemplo, se você for ver os fenômenos que aparecia com o Padre Pio, né? Ele tinha visões, a gente descreveria isso na psiquiatria como alucinação. Sim, sim. Aí, se ele fosse ser atendido por um psiquiatra hoje, assim, que tem a base de hoje, ele teria recebido diagnóstico de esquizofrenia, provavelmente, né? Ou de outro transtorno que dá algum sintoma psicótico. E ele iria ser encaixado numa síndrome, ele iria começar a tomar medicação. E ele contornou todos esses fenômenos através do mistério, do misticismo. Né? E ele não entrou em surto, não entrou em insanidade mental por conta disso. Né? Por isso que eu digo assim, tem que ver cada caso. Né? Tem pessoas que realmente têm que tomar, mas tem outras pessoas que... ela tem essa, se ela tiver essa abertura, né, assim, para o mistério, se ela tiver... tem que ser muito cuidadoso nisso também, porque nem tudo é experiência mística, tem coisa que é realmente doença. Né? A gente tem uns pacientes que vêm atendo lá em Padre Monteiro, né, que teve aqui contigo. Sim, sim. E meu compadre, né, ele tem um carinho enorme por ele. E a gente atendeu, tem uma mãe de um paciente que ela queria botar na cabeça que o menino estava sofrendo por males espirituais. Sim. Meu menino está possesso, o menino tinha 11 anos, sabe? E aí eu digo, não, senhora, ele tem esquizofrenia. Aí ela, não, mas ela... Eu disse, rapaz, eu acho que ela é quem tem que procurar tratamento. Ele vai ser padre, ele tem que tirar esse espírito ruim. Aí eu digo... Aí eu falei para o padre Monteiro, padre, tu é que essa questão espiritual é contigo. Ele, aí a minha parte eu fiz aqui. É diagnosticado. Aí essa parte eu não dei... E ainda falando sobre isso, aqui o pessoal perguntou aqui. Pode deixar a sua pergunta, pessoal, que eu estou olhando aqui aos poucos. Você como psiquiatra, né, você já presenciou algum sintoma demoníaco aqui? Está perguntando aqui. Em algum paciente ou espiritual? E como é que, geralmente, assim, você vai fazendo um crivo? Ó, isso aqui, padre, ó, padre, pode ser o senhor agora, daqui para frente, é com o senhor. Não, isso aqui realmente é uma esquizofrenia ou alguma coisa parecida. Você já atendeu pessoas, assim, nessa linha? Já chegou até mim pacientes com suspeita, né? Certo. Que a gente hoje tem que fazer essa avaliação, inclusive a gente tem que se aprofundar a respeito desses fenômenos sobrenaturais para a gente passar pro padre, né? Quando há uma suspeita. Até porque hoje, desde que teve aquele problema judicial com os padres alemães do exorcismo de Emily Rose, né? Existe hoje assim... quando se há suspeita, não pode o padre exorcista de imediato já fazer o trabalho, né?
eles mandam para medicina, para neurologia, para psiquiatria. Para um laudo, para fazer uma avaliação completa. Inclusive, recebi um livro do Padre Monteiro a respeito de demonologia e psiquiatria. Boa. Que é do... esqueci o autor. É um sacerdote aqui do Brasil. Ele fez esse livro para a gente ter, assim, saber diferenciar os fenômenos. E dá para saber, né? Dá para saber diferenciar. Né? Agora, precisa de muito cuidado. Né? Precisa de muito cuidado porque é uma coisa muito padre delicada. Pedro, padre Pedro Paulo, não? Eu acho. Padre Pedro Paulo? É não. É um bem grosso assim o livro, não? Não. Ah, não. Então não é ele, não. Pode. Mas ele pega muito a referência do padre Gabriel Amor, né? Ah, que sim, é sim, o, sim. Um dos principais padres do mundo, né? Sim, com certeza. E ele diferencia, ele dá alguns sinais pra gente. Ele dá o básico pra gente, assim, tentar compreender quando é um fenômeno místico, uhum. quando é algo voltado pra psiquiatria, né? Assim, ele não fala muito da psiquiatria, porque aí é a nossa sim, parte. Sim, sim. Mas quando é a parte do fenômeno sobrenatural. Já chegou até mim, né? Algumas pessoas que estavam com a consciência. Quando é que a gente suspeita, né? A pessoa tem ali fenômenos, vamos dizer assim, de ordem metafísica. Assim, uhum. Ele tem algumas vozes, certo. Né? Ou escuta a voz, às vezes. Ele tem algumas vozes ali que ele está ouvindo, alguns fenômenos apresentando dentro da casa dele e tal. Né? E ele tem a consciência plena, ele está lúcido. Né? Porque o que é que diferencia da esquizofrenia? O esquizofrênico, no momento do surto, ele perde o insight. Certo. Ele perde ali o feeling... Do que está acontecendo. Ele acredita realmente que aquelas vozes são reais, são alguém falando com ele e tal. A pessoa que tem esses fenômenos frequentemente associados, né, que tem essa experiência mística ou por algum dom, não sei, ele consegue diferenciar. Ele está consciente, ele está dentro desse plano e está com essa anteninha ligada para outro plano. Sim. E ele não se abala por isso, nem deixa, nem sofre por isso, né? Ele não tem nenhuma alteração da cognição, ele permanece com a cognição preservada, inteligência, consegue o discurso linear, ele não tem nenhuma desorganização no pensamento. Então você vê que ele tem todo o aparelho cognitivo dele, tudo muito ok. Ele só tem alguns fenômenos que estão acontecendo uhum. com ele que levam à suspeita, não é que confirma. Sim. Aí quem vai fazer essa avaliação é o padre. Padre exorcista, né? É pra o padre saber exorcista. Como que vai fazer. É realmente assim, mas, algo assim, muito importante quando se caminha junto, né? Quando se tem um psiquiatra. Primeiro que é aberto a pelo menos pensar sobre isso, porque são poucos os que realmente são abertos a pensar também nessa linha e caminha junto com o padre, né? Mas o que, é que você ia dizer? Pode falar. Não, e assim, essa questão ela é delicada, né? Por conta que existe também essa questão da toda essa questão judicial, da questão da ciência moderna. Sim. Que descredencia tudo isso, né? E assim, mas assim, foram poucos casos, né? Na grande maioria das vezes é realmente uma grande confusão, né? Uhum. A respeito disso. O pessoal leigo chega, já disse que o filho está com possesso, tá uhum. e na grande maioria das vezes é uma doença psiquiátrica. A maioria das vezes é uma doença psiquiátrica. É uma doença psiquiátrica. Mas teve casos que eu peguei que eu... Não, isso aqui tem alguma coisa estranha, algum... Não, não é, digo, nem possesso, né? Porque existe a diferença. Sim, né? Claro. Às vezes é uma manifestação. Contato com o sobrenatural. Isso. Né? Vamos ver aqui. O pessoal está perguntando. Eu queria saber como consultar com ele, Raquel. Raquel, no final da entrevista eu vou dar o telefone para consulta, tá certo? Consulta online. Em todo o Brasil, o Dr. Bruno Menezes tem condição de atender. Vai deixando aí a tua pergunta. O padre Hugo está dizendo: eu comprei 3 camisas na Veste Sacra, são maravilhosas. Show de bola, olha que coisa boa. Vamos ver aqui. Qual o seu conceito e posição para quem tem bipolaridade não muito severa? A Cleide está perguntando. A bipolaridade ela é um transtorno que causa, de certa forma, sofrimento mais para o paciente, mas também para quem convive. Né? Sim. Existem vários tipos de bipolaridade, né? Existem níveis e intensidades também de bipolaridade. Então, assim, existe um trabalho psicoterapêutico importante em cima de quem tem bipolaridade, né? E o paciente, ele
de acordo com a seu nível, sua característica da sua bipolaridade, né, ele pode se adaptar a ela, né, e saber conviver com ela, né? Então, é uma doença, vamos dizer assim, bem desconfortável para o paciente, porque às vezes é uma doença que o paciente não tem esse fator externo, entendeu? Não há uma demanda externa que ocasiona a doença. É aquelas doenças que vêm mais para a parte orgânica, que você desenvolve, e aí a intensidade vai ser, e os transtornos, eles também podem vir conjunto, né? Não é só um transtorno, às vezes você tem uma bipolaridade com uma outra coisa que desenvolve também, né? Então, assim, o que a gente vê é que muitos casos de bipolaridade vêm por uma questão orgânica, assim, que ele desenvolve mesmo sem esse gatilho externo, né, de sofrimento. Mas alguns têm o gatilho externo do sofrimento do ego, né? Entendi. Então, muitas pessoas dizem assim, fulano é bipolar, fulano, essa frase é muito famosa, né? É. Mas não pode confundir falta de caráter, tipo assim, a pessoa muda ali, age de uma forma ali, com bipolaridade, né? E o que é que define se uma pessoa, assim, mesmo começando do nível mais ameno, que uma pessoa é bipolar mesmo? Pronto, vamos lá. A confusão existe muito, é muito comum. Você pega uma pessoa que tem ali uma disforia de humor, aquele humor que oscila. Sim, sim, sim. Que naturalmente a gente também tem. A gente não está sempre o tempo todo feliz. A gente não é... acho que isso é meio vamos dizer assim, meio... Nem todo mundo está toda hora rindo, né? Existe essa variação natural do humor, né? A gente tem essa oscilação natural. E existe ali... dentro desse limite que a gente considera normal, essa variação. Quando é que a gente vai começar a suspeitar que o paciente está ultrapassando esse limite, que essa oscilação está muito grande, né? Que ele está começando a ter um quadro já de bipolaridade, uma bipolaridade, uma hipomania, que é um quadro mais leve, que é o transtorno afetivo bipolar tipo 2, né? Que o paciente, ele não manifesta os sintomas clássicos da bipolaridade. Ele fica ali naquele quadro insidioso, aquele quadro mais discreto. Ele quase se confunde com essa oscilação normal. Quando a gente pensa nisso, é quando o indivíduo ele tem um quadro persistente. Quando essa oscilação, quando esse quadro do humor dele, ele passa de 4 dias, 5 dias, né? Ele varia, né? Ele tem essa variação. Então, quando ele tem uma persistência dos dias que ele está ali para baixo, a gente começa a suspeitar de bipolaridade. E quando causa algum tipo de sofrimento também para o indivíduo, né? Quando ele tem algum tipo de sofrimento. Aquela bipolaridade clássica que a gente diagnostica muito fácil, né? Ali tem um quadro de mania, o indivíduo tem aquela euforia que está fora do normal, aquela alegria, aquela vontade de fazer compra, de gastar tudo, de fazer tudo ao mesmo tempo. E do nada ele cai, ele volta para um quadro baixo, né? Ele fica oscilando nessa euforia e nessa depressão. E o outro não, ele tem um quadro bem discreto, é uma euforia quase que é uma alegria normal, um quadro normal, e ele cai para a depressão e aí a confusão. A grande confusão é que existe no diagnóstico entre bipolaridade e depressão, porque o indivíduo às vezes passa meses com essa parte, que a gente olha para a bipolaridade como um ascendente ou um descendente. Certo. E essa parte descendente dele, às vezes, ele fica meses ali e é igual aos sintomas da depressão. Então, muitos colegas fazem o diagnóstico de depressão nesse indivíduo, né? E, na verdade, ele tem um quadro de bipolaridade. Quando que a gente suspeita, né? Aí, vamos lá, diferenciar um do outro, né? Quando a gente começa a tratar esse indivíduo como depressão e ele não responde, né? Quando a gente começa a colocar a medicação como depressão, ele não responde. Ou ele responde tendo a virada maníaca, que é o quadro que está depressão, ele tomou a medicação, ficou eufórico demais, começou a... pronto, aí esse indivíduo ali é o clássico do transtorno afetivo bipolar, né? Então, existe esse cuidado, por isso que o diagnóstico é importante. É algo muito, muito específico, né? Muito interessante. Vamos ver aqui, para o pessoal que está acompanhando aqui, próximas perguntas. Parabéns pela entrevista, Priscila Júlio, saudades de Juazeiro. Um abraço para o doutor Bruno, Geraldo Farias está mandando um abraço aí. Opa. Vamos ver aqui, estou aqui em Exu, Pernambuco, Santana do Araguaia, no Pará.
Vamos ver aqui. Como proceder com um jovem que sofre de borderline? Esse nome é muito famoso, né? Tem muitos... Em que consiste e como é que deve proceder aí com o jovem? O borderline é um transtorno de personalidade, né? É uma classificação de transtornos psiquiátricos, né? Que é um quadro de muita dificuldade nas relações interpessoais. Certo. Né? Ele tem alguns sintomas parecidos com o quadro ansioso, ele tem alguns sintomas parecidos com o quadro depressivo, por isso que é muito difícil fazer esse diagnóstico assim, bem de cara olhando. Certo. Mas existem alguns fenômenos no borderline que é muito próprio do borderline, né? Esse comportamento um pouco disruptivo, agressivo, né? Irritabilidade muito intensa, automutilação é um fenômeno muito comum na borderline. Lógico, não é só isso, né? Tem que ver outras coisas para fazer o diagnóstico. É um quadro que assim, é um diagnóstico que está sendo muito, vamos dizer assim, na moda, né? Tem muita gente recebendo esse diagnóstico. É um sofrimento psíquico, né? De toda forma, quem convive com quem tem borderline é muito complicado. E geralmente ele desenvolve outros transtornos associados. Quem tem transtorno de personalidade, ele consegue desenvolver outros transtornos psiquiátricos também. Não é só o borderline, né? Por isso que a gente tem que fazer um rastreio, uma avaliação muito cuidadosa. Caso de proceder com o jovem é procurar... Procurar um psiquiatra. Tem para onde, por onde ir se não for dessa forma. Vamos ver aqui. A Ana está dizendo, Guto, obrigada pela gentil atenção e resposta na minha pergunta. Eu amo seu podcast. Aquela que falou no início. Um abraço, Ana. Estamos juntos. Vamos ver aqui. O sofrimento pode ser além da parte orgânica, física, pode ser na alma também. Vamos tocar aqui nesse assunto. Em relação, existe uma ligação entre a fé e a capacidade de uma melhoria em uma dificuldade mental ou algum tratamento que a pessoa esteja... Ansiedade, depressão... Alguma síndrome, como síndrome do pânico, por exemplo. A fé, como é que eu posso colocar? Ela pode estar associada ao medicamento e pode trazer algum resultado positivo pela sua experiência, por aquilo. Claro, isso aqui ninguém vai aqui fazer uma tese e assinar. O psiquiatra disse que a fé, diretamente ligada ao tratamento, ela pode... Não. Mas pela sua experiência, pelo que você tem visto e por também você ser um psiquiatra católico, né? Guto, é o seguinte, a fé, na verdade, ela é fator de proteção para muitos transtornos psiquiátricos. Não sou eu que estou falando. Uhum. Isso são os estudos, os artigos científicos que tem. Tá? Então, até trouxe alguns aqui, Pode ficar à vontade. Para trazer uns dados, porque assim, hoje em dia a gente tem que mostrar, né? Tem que não só dizer, tem que mostrar, né? Não adianta dizer que a gente tem que provar que a grama é verde, né? Tem que provar que a grama é verde. Então, existe estudos já bem consolidados assim, em relação à fé, à religião, espiritualidade e saúde mental. Eu tenho aqui alguns estudos que eu pesquisei, né, a respeito. Né? Tem um estudo do New England, né, que é um jornal de medicina, uma revista de medicina bem conceituada, que no ataque dos 11 de setembro, né, nos Estados Unidos, nas Torres Gêmeas, 90% dos americanos recorreram à religião para lidar com o estresse do 11 de setembro. Para você ver a importância... Caramba, 90%. 90%. Uma semana após o atentado, 60% compareceram a algum serviço religioso. Eu não estou falando aqui nem de religião específica. Sim, sim, sim. Né? Mas algum serviço religioso. Antes do atentado, teve 60 estudos que documentaram altas procuras religiosas para encarar distúrbios médicos, como câncer, transtornos psiquiátricos e até artrite. Então, assim, a religião ela está... diretamente associada como fator de proteção. Tá? Então, tem outros estudos, tem outro aqui, tem um estudo sistemático com pacientes hospitalizados que indicou que 90% dos pacientes que estavam internados usaram a religião para lidar com suas enfermidades. Destes, 40% indicou que a fé foi fundamental para seguir firme no tratamento e na sua recuperação. Quem quiser, eu tenho depois documentado esses estudos aqui. Tem um estudo com pacientes psiquiátricos do hospital de Broken Hill, nos Estados Unidos, 79% avaliaram a espiritualidade como muito importante para o seu tratamento. 82%
acharam que seu terapeuta deveria estar ciente de suas crenças e necessidades espirituais. Para você ver a carência que tem profissional nesse sentido. Né? Porque você chega com suas demandas espirituais, religiosas, e profissional não desvaloriza. Dá atenção. Não dá atenção. Não... E a gente aborda, né, no meu caso, eu tenho, o próprio conselho, né, ele permite que a gente, na verdade, não só permite, ele sugere que a gente use a religião do paciente, qualquer religião, se a gente tiver algum conhecimento, e a gente use a religião do paciente para tratar também. Para potencializar aquele tratamento. Justamente. E eu então, tenho... isso diante do conselho de medicina, da psiquiatria, não é da psicologia, não é ilegal. Não. Não é errado. Não é errado, de forma alguma. Eles até recomendam que você faça isso. Existe uma grande confusão na questão de uma turma implicante, chata, né, que quer impor a sua visão de mundo, né, laica, a sua visão, não é nem laica, agnóstica, ateu, quer impor para dentro do set terapêutico que isso não pode ser abordado. Você tem que respeitar a religião do paciente. Eu tenho uma paciente que ela é da Umbanda e eu usei os elementos da religião dela para tratá-la. Uhum. Né? Então, eu respeito a religião do paciente. Quando eu sei que o paciente... porque é uma questão... Eu não tenho como separar eu da minha religião. Sim. Eu não vou deixar minha religião lá fora e ficar aqui. Uhum. Né? Eu não vou separar fulano. Tu deixa tua religião ali fora do consultório e tu vem só com tuas demandas. Uhum. Tuas demandas psíquicas, tuas demandas fisiológicas, não tem como separar, né? Então a gente trata a pessoa, o indivíduo carrega consigo as suas crenças, né? A Luíse está dizendo: boa noite, Guto, envia-nos o contato do Dr. Bruno. Até o final da entrevista eu vou dar aqui o contato para consulta online, teleconsulta no caso, com o Dr. Bruno. Ao final a gente vai trazer aqui, tá certo? Uma pessoa que está tratando depressão com Dual. Dual é um medicamento? Não. É uma medicação. Certo. Um dia ela pode deixar de usar esse medicamento? A Rosileide está perguntando. Pode. Depressão é uma condição que, para muitas pessoas, é temporário, né? Não é uma condição permanente, como muita gente pensa. Quando a pessoa, às vezes, recebe um diagnóstico, ela acha que está recebendo uma sentença ali, que nunca mais vai ficar boa da doença, vai viver para sempre daquele jeito. Não, de forma alguma. Como eu disse, aquele trabalho psicoterapêutico, por isso que eu sempre falo para os meus pacientes. Medicação é uma parte do tratamento. A psicoterapia, muitas vezes, é mais importante do que o próprio medicamento. Né? Então, a psicoterapia, né, ou aquele trabalho conjunto, psicólogo, psiquiatra, é fundamental para que esse indivíduo, esse paciente, ele futuramente saia do medicamento. Né? O medicamento ele serve para dar ali uma anestesiada nos sintomas. Os sintomas vão amenizar, mas se ele tiver ainda com sofrimento presente, com aquela dor ainda, aquela ferida aberta, né, e ele não tiver, não cicatrizou aquela ferida aberta que magoa, que deixa ele em sofrimento, então dificilmente a medicação ele vai conseguir se livrar do medicamento. Né? Então existe essa dupla, né, psiquiatria, psicologia, psicoterapia, né, para poder o indivíduo ter um melhor processo de recuperação. Quando você chega ao diagnóstico de depressão, você está ali no consultório, de uma forma geral, se a gente fosse citar alguns pontos que você indica que a pessoa possa viver, que vai facilitar o tratamento daquela pessoa. Olha, eu acho que você deve procurar fazer isso aqui, deve... Pontos essenciais de quem está passando por depressão que podem ser positivos para que ela possa ir melhorando a cada dia, além do medicamento. Sim, né? Sim. Assim, eu tenho uma abordagem muito individualizada, assim, mas existem pontos que servem para todos nós, inclusive para a gente que não tem depressão, mas que como entra naquela questão da prevenção. Né? Que pode servir também para a questão da ansiedade. E isso, para outros sofrimentos psíquicos também. Então, assim, existem 5 questões fundamentais para a gente manter, vamos dizer assim, um quadro estável mental e de prevenção contra alguns transtornos e que serve também para quando você estiver no transtorno. Né? Claro, vai depender muito da sua circunstância, da sua realidade, mas a gente tem 5 elementos fundamentais nessa recuperação psíquica. Né? A gente tem o sono, a gente tem atividade física, alimentação, a gente tem atividade intelectual, aprender, estudar, aprender coisas, leitura, né? E tem atividade espiritual. Então, eu sempre recomendo esses 5 elementos para o paciente.
colocar em prática no cotidiano, como a gente escova os dentes, como a gente usa mesmo como, uhum. com essa prática. Né? Então, assim, tem muitos pacientes que chegam até o consultório e eles têm um quadro ali de cansaço, uma fadiga, a gente pensa que está numa depressão, quando a gente vai ver quantas horas está dormindo. Aí a pessoa diz 4-5 horas, acorda cansado, fadigado. E o sono, ele é fundamental na recuperação. Eu sei o que é isso. Zulene, nós sofremos muito. Ela sofre muito com isso. Dorme muito pouco. Pois é. O sono, para você ver, você pode passar um ano comendo ruim. Se você tem uma noite de sono ruim, você já acorda de mau humor. É verdade. Né? Eu sei o que é isso. eu sofro na pele isso. Zulene, ela tem um sono terrível, mas vai melhorar, se Deus quiser. Sim. Então, agora muito interessante. Esses 5 pontos. Vamos repetir aí. Vamos lá. O primeiro seria alimentar... Não, você falou o sono. Quê? O sono. Se você tem um sono ruim... Praticamente o resto vai estar ruim. Uma pessoa que está acompanhando aí a gente, está com sono ruim. Se ela vai lá, quem está online aí com a gente, na live, são quase 500 pessoas acompanhando a gente agora. Ah, eu queria fazer uma consulta. É possível você, por teleconsulta, ajudar essa pessoa, sim, que está lá? É possível, não com é? Certeza. Não tem problema. Inclusive medicamentos com prescrição online e tudo. Sim. Então, ao final da nossa conversa, eu vou deixar aqui o telefone. Então, vamos lá. O primeiro seria sono. Depois... Primeiro sono, segundo alimentação. Hoje, sim, a gente negligencia muito a alimentação. Tem pacientes que chegam... a gente tem relato de casos de paciente que praticamente ia terminar o casamento porque o cara chegava abusado, estressado em casa. E quando a gente foi ver o caso, né, a gente foi avaliar, o paciente chegava, mas o problema dele era fome. O mau humor dele era fome. Que ele passava muito tempo no trabalho. Sim, chegava muita fome. Muita fome e descontava todo mundo em casa com raiva. O casamento, a relação foi ficando ruim. Aí quando ia perguntar, qual era a última hora que tu comes a chegar em casa? O cara disse, como uma coxinha, meio-dia e tchau. Já. Tchau, e chega em casa 8-9 horas da noite. Rapaz, teu problema aí é a tua glicemia, que tua alimentação tá péssima. Tu tá comendo errado e chega em casa, lógico. Você com fome... Às vezes você fica com mau humor, né? E o cara fazendo isso todo dia, então alimentação é fundamental. Sono, alimentação, atividade física, né? Atividade física tem estabilização dos neurotransmissores, endorfina, serotonina, então tem estudo já mostrando isso, né? O sedentarismo, ele afeta a saúde mental. Atividade intelectual, leituras, né? E atividade espiritual, né? Meditação, oração, então é importante. Uma das palavras mais utilizadas, faladas hoje, é a palavra ansiedade, né? Eu já vi menino com diagnóstico de ansiedade com 7 anos de idade, 6 anos de idade, né? A gente, Zulene, que trabalha com crianças e tal, e olha, ela tem ansiedade, né? Com 7 anos de idade, 8 anos de idade. Fora os adultos, né? É uma palavra que também está muito na moda e tudo. Nesse caso, como diferenciar uma ansiedade natural e uma ansiedade patológica? Até que ponto essa ansiedade patológica a gente consegue identificar ela para começar a procurar ajuda e quando que é natural do ser humano, que todo mundo tem um pouco disso. Tá? Sim, sim. Antes da gente abordar a ansiedade patológica, a gente tem que compreender que a ansiedade é uma condição humana, né? Faz parte da natureza humana a ansiedade. Por exemplo, antes de vir para cá, estava com um friozinho na barriga, aquele, sim, friozinho, aquela ansiedade fisiológica que não, isso, me impedia de agir. Por conta que eu estava no Santo Flow, e vinha para o Santo Flow, sim, sim, podcast maravilhoso que eu acompanho. Então, assim, a pressão grande. Ao vivo, aí eu fico aquele friozinho na barriga. Sim, sim. Mas é aquilo tudo dentro da normalidade, né? Todo mundo tem isso, né? Então, assim, essa ansiedade fisiológica a gente tem, né? A gente tem. O que é que a gente considera ansiedade patológica? Aquela ansiedade que começa a dar sintomas no indivíduo. Aquela taquicardia... aquela dormência nas mãos, o paciente fica com dificuldade de concentrar, fica ali, às vezes dá até diarreia, dá falta de ar, né? O que é aquilo ali que acontece? Na verdade, a ansiedade ela está muito ligada ao medo, né? Uhum. Ela está muito associada ao medo, né? Então, assim, quando a gente tem esse mecanismo, e o medo é uma condição da nossa
da nossa herança, né? Então, assim, o medo faz parte do ser humano, né? A ansiedade, ela é um fenômeno desregulado, é uma descompensação de cálculo. Por exemplo, o indivíduo, ele começa a julgar o que é possível em algo que vai acontecer. Por exemplo, ele começa a calcular errado. Ele tem um erro de cálculo por algum mecanismo falho que está no momento. Ele começa a calcular errado. Por exemplo, ele sai de casa, ele vai pegar o carro e ele diz: eita, eu vou morrer de um acidente. Então ele começa a pensar naquilo e aquilo começa a virar uma certeza. Então ele vai ter medo de morrer, né? Então, assim, qual a chance de você sair de casa e morrer, né? Assim, se for pegar estatisticamente, a chance de você voltar é muito maior do que de você não voltar. Ele calcula errado, ele tem essa falha por algum mecanismo que ele não soube regular, ou por algum mecanismo já genético também, né? Então, assim, por exemplo, a gente está conversando aqui e a gente escuta um barulho lá fora de umas pegadas, né? A gente está escutando aqui uma pegada e tal de um bicho. E aí a gente está conversando aqui, a gente vai intuir nosso julgamento, a gente não tem aqui ninguém com nenhum transtorno de ansiedade, e a gente vai intuir que é um gato, um cachorro, né? Mas vamos supor que a gente começa a pensar que é um leão ali fora. Eu acho que a gente ia começar a tremer na base aqui, né? Paz, tem um leão ali fora, vamos começar a se esconder aqui, e aí começa o coração a acelerar, que isso é a adrenalina, né? É um desses hormônios, dessas substâncias que circulam no nosso corpo, e ele... Quando a gente faz o cálculo errado, a gente começa, na imaginação, a achar que é algo que não é, a gente começa a ter esse disparo no nosso sistema límbico, né? A gente começa a ter um disparo de adrenalina no corpo. E a adrenalina, quando ela passa pelo coração, quando ele passa pelo pulmão, quando ela passa pelo intestino, ela vai dando sintomas. Quando a gente tem um disparo de adrenalina, a gente começa com o coração a ficar acelerado, as mãos adormecem, porque causa um efeito nas extremidades, ela vaso constringe, ela começa a diminuir a perfusão das extremidades, ela vai centraliza a perfusão, né? Isso é o fenômeno da adrenalina. Quando você está tendo uma crise ansiosa, que a gente, a depender da intensidade, a gente denomina isso de síndrome do pânico, né? Que é está entre os transtornos ansiosos. O síndrome do pânico é como se fosse uma ansiedade muito forte e aguda. É um disparo de adrenalina que teu corpo tem por conta dessa falha no teu cálculo que tu fez. Tu começa a ter um disparo de adrenalina e teu corpo começa a travar. Muita gente paralisa, né? E aí já vem a questão do medo, né? Essa questão da adrenalina, ela não é propriamente ruim. A questão do medo, a gente sobreviveu, a nossa espécie sobreviveu por conta disso, né? Por conta dessa questão do medo. Quem tinha medo sobrevivia, conseguia entrar na selva, olhar, deparar com a ameaça real, né? E entrar na posição de luta ou fuga, né? É para isso que serve o medo. Só que quando a gente tem essa falha, a gente começa a calcular errado. A maioria das vezes, ela é associada a alguma coisa que aconteceu, tipo, sei lá, a pessoa passa por um assalto, por um sequestro, ou no caso da ansiedade, está vivendo um nível de estresse muito alto, algum problema com o filho que está na droga, ou o marido que está com alguma dificuldade, ou no trabalho. A maioria das vezes é associado a alguma coisa externa, como você fala, ou pode acontecer ansiedade, síndrome do pânico, simplesmente por um problema orgânico, assim, naturalmente falando, ou a maioria das vezes é alguma coisa que leva a isso? Não, geralmente a ansiedade, ela vem por um fator externo, não é algo que vem do ou, assim, externo que eu falo, ou um fenômeno que aconteceu, um estímulo externo, ou um pensamento, né? Um gatilho. Por exemplo, a pessoa vivenciou uma experiência negativa, né? Ali ele cria uma memória. Uma memória que essa memória, por mecanismo de defesa, aquela pessoa pode ficar preso nessa memória quando se defrontar novamente com aquela experiência negativa ou com algo que lembra essa experiência. Então, ela pode ter um quadro de pânico diante de uma experiência novamente, por conta de uma memória.
Às vezes ele não tem a memória, mas ele tem a imaginação que pode acontecer com ele, né? A ansiedade ela sempre vem nesse sentido, né? De pensamentos, de ou pensamentos ou traumas, né? Que o indivíduo teve. E aí a problemática é que muitas vezes a medicação por si só ela não dá conta. Ela tem que fazer um tratamento psicoterápico. A Juliana está aqui, sua esposa, viu? Apareceu, agora, né? Entrou agora. Estava assistindo filme. Ela tá assistindo um filme, que terrível, né? Ela tá dizendo, Guto, eu sou a sortuda, esposa dessa belezura aí. Ela já começou bem, né? Com amor, né? Estamos assistindo, eu e as crianças. Pergunta sobre o alcoolismo. Como saber se passou do socialmente e sobre o tratamento? Ela até fala aqui da Casa da Misericórdia aqui. Como saber se uma pessoa passou do socialmente no alcoolismo? Isso é muito boa a pergunta, muito bom. A gente acompanha alguns pacientes lá na Casa da Misericórdia, né? Essa realidade do álcool, das drogas, né? Infelizmente, destrói muitas famílias. E a gente percebe alguns padrões de etilismo, né? De alcoolismo. Não existe um limite bem definido para você dizer que o paciente é alcoólatra ou não. Lógico, existe alguns padrões que indicam que o indivíduo já está começando a ficar dependente do álcool. Né? O álcool ele tem a dependência química, a dependência psicológica. Né? Dependência química é aquele indivíduo que parou de usar, já começa a sentir sintomas no corpo, aquele abstinência, tremores. Né? Para você chegar a esse ponto, eu acho que é uma quantidade muito alta por um tempo prolongado. Né? Então, existe o padrão, esse padrão de bebedor, que é o bebedor... vamos dizer assim, aquele bem clássico e que todo mundo tem em mente, que é o papudim, né, que o povo chama, que é aquele que a gente vê na rua, o cara vive embriagado no meio da rua, então esse aí é o que todo mundo identifica, né? Mas existem outros que são silenciosos, né? É o etilista que não reconhece o seu vício, que ele não consegue... Não consegue ter prazer sem o álcool. Por exemplo, aquele cara que bebe todo final de semana. Né? Ele não é aquele padrão de etilismo forte e químico do cara que bebe um litro de cachaça todo dia. Mas ele tem uma dependência psicológica. Porque se ele passa um final de semana e ele não bebe e dá um tédio nele, o final de semana para ele não tem tanta satisfação sem o álcool, ele já pode estar ali já com a suspeita forte que ele tem alguma dependência psicológica. Né? E a gente vê muita gente assim. Né? Muita gente assim. E não é que ele fique sempre assim. Tem pessoas que passam a vida inteira assim, por alguma coisa acontece. É o padrão que a gente vê lá na casa. A pessoa é um bebedor de final de semana, aquele cara que bebe socialmente, não se considera alcoólatra. Né? E acontece alguma coisa. A mulher deixa, toma um chifre... Acontece alguma coisa na vida dele que ele, pronto, aí ele cai de vez no álcool. Ele vira, esse cara que a gente vê como papudim, ele não começa assim. A gente vê o cara ali bebendo todo dia um litro de cachaça, ele não começa daquele jeito. A gente vai ver a história desses pacientes. Eles começam como bebedor de final de semana. Sim. Eles começam bebendo final de semana, socialmente e tal. E aí sempre tem alguma coisa ali que acontece na vida do cara que o cara mergulha no álcool como uma saída, como se fosse uma fuga, né? E o cara vai se afundando cada vez mais. No caso do álcool, e aqui trazendo também a questão da droga, se a pessoa tem em casa alguém sofrendo com o alcoolismo ou também sofrendo com a questão da drogadição, o profissional diretamente ligado para a pessoa levar essa pessoa inicialmente é o psiquiatra? É possível o psiquiatra levar um tratamento para alguém que está sofrendo com a droga, com a bebida? Seria o primeiro passo? Qual seria o caminho? A especialidade que cuida, né, dos usos abusivos de substâncias é a psiquiatria, né? Certo. Existem algumas medicações que ajudam, né, que dão esse suporte. É possível ter também medicação? Tem tratamento. Né? É muito, muito delicado, muito complicado, porque é uma condição que depende muito da vontade da pessoa. Né? Não há, assim, uma pílula mágica que vai tirar ele do... Sim. Então, assim, existe muito... Questão da vontade, né? Quando a pessoa tem interesse, a gente pegou já gente lá com um nível de dependência altíssimo do crack, que eu acho que é uma das piores drogas que tem.
E o cara foi persistente, chegou lá querendo se curar, né? E a gente conseguiu, tem vários exemplos lá na Casa da Misericórdia, né? De pessoas que conseguiram se livrar, né? Do crack, que é uma, vamos dizer assim, pior do que o álcool. E pela vontade, né? Assim como tem gente que chega, que está mais ou menos, está ali, vai para dar satisfação à família, não está muito afim de se recuperar. Aquele geralmente não passa um mês na casa, né? Então, existe muito a questão da vontade, né? E também da graça, vamos dizer assim, né? Do indivíduo conseguir se livrar através da graça, porque é uma doença mesmo, é assim, verdade. É uma dependência que o cara fica escravizado, né? Fica escravizado. Mas é possível um tratamento, é possível. Como a pessoa aí trabalhando e percebendo a questão da depressão? Existe uma tristeza, que a pessoa está ali triste por algum motivo e tal. Sim. Mas, tipo assim, qual a chave que vira que você poderia dizer, olha, a partir daí eu acredito que deve começar a procurar um tratamento? Tipo, a pessoa às vezes fica triste meio ali por alguma coisa e tudo, ou está triste por uma situação já há um tempo, desempregado, alguma coisa nesse sentido, ou outras circunstâncias. Mas quais os pontos principais que indicaria, não, a partir daí é bom já começar a procurar uma ajuda para não deixar agravar? Pelo menos uma avaliação, né, para saber pronto, assim, o DSM, que é o livro de diagnóstico de psiquiatria que a gente usa, né, ele determina isso pelo tempo. A pessoa que está com um quadro de desânimo, diminuição do prazer, está com a tristeza, a vontade dele de fazer as coisas que ele fazia diminuiu, né? Ele está com isso há mais de 6 semanas. Há mais de 6 semanas. Ele já está ali na suspeita, tá? Uhum. Se não foi um quadro de luto, por exemplo, o paciente perdeu um ente querido e natural que fique triste, natural que demore um tempo para se recuperar, né? Mas assim, não sendo nesse caso, a gente suspeita que o indivíduo está passando por algum quadro depressivo, né? Então é bom fazer uma avaliação com detalhes para ver a vida do sujeito como um todo, ver se tem mais coisas também associado. E a suspeita vem nesse tempo, né? Pelo critério diagnóstico é o tempo, né? Existe a questão da intensidade também, né? A doença ela se manifesta pelo tempo, pela frequência e pela intensidade, né? Então existe a questão da intensidade. Uma pessoa que entra num quadro de sofrimento intenso, né? Uma depressão assim abrupta, intensa, né? A gente tem que suspeitar. Em 2-3 semanas a gente já pode fazer uma avaliação também para poder identificar, porque a tristeza por si só é uma emoção, é um sentimento que nós seres humanos temos, é uma emoção humana, né? Então a tristeza ela faz parte da nossa vida, né? A felicidade, a alegria, né? O medo, são emoções que fazem parte da nossa vida, né? Muito bem descrita por Santo Tomás de Aquino, né? A psicologia tomista, ela descreve muito bem as emoções do ser humano, né? Então, existe muito isso. Inclusive, falando em Santo Tomás de Aquino, né? Ele, sobre a ansiedade, que a gente comentou, que eu acabei esquecendo de falar, sim. O Santo Tomás de Aquino, ele dá uma explicação para a ansiedade poética, mas não menos precisa. Certo. Né? Sabe um pouquinho, né? Ele diz que a ansiedade, que é o medo, né? Vamos falar assim de coisas similares, ela é uma desordem do amor. O indivíduo ansioso, ele ama muito aquilo que ele tem medo de perder. Por exemplo, a gente pega muito paciente que tem muito medo de morrer. Uhum. Porque ele ama essa vida aqui, mundana, essa Sim. vida, essa vida aqui, né? Tem paciente que tem muito medo de perder os seus bens materiais. Só de pensar que vai perder o que você tem, já começa a dar um temor, né? Então, há uma desordem do amor nesse sentido. Por quê? Porque ele ama essas coisas, vamos dizer assim, materiais, que ele tem... Passageiras. E ele perde ali, na ordem da hierarquia, aquilo que ele poderia amar... Primeiro, sem se atormentar com essas perdas do mundo que a gente vai ter invariavelmente, né? Que massa, viu? Show de bola. A Cleide,
A Ivanilde, ela está perguntando assim, existe diferença entre angústia e depressão? A angústia, ela é um sintoma. É um sintoma que está presente tanto na ansiedade como na depressão. Síndrome do pânico também? Síndrome do pânico é um sintoma muito recorrente, inclusive. As pessoas que têm, que sofrem disso, relatam, dentre aqueles sintomas, né, aquele conjunto de sintomas, a angústia está dentro delas, né, como um sintoma. Não como sinônimo de depressão, porque está dentro de outros sintomas, de transtornos também. E a depressão em si já é diferente, já é a própria doença em si, não é? Me diga uma coisa, hoje, a cada dia, a Laide, quando você falou do cara que estava com fome, né? A Laide botou assim, minha mãe falava de um provérbio alemão que dizia assim, se quer conservar o marido, alimenta a fera. Pronto, foi desse jeito. Foi desse jeito, foi. Né? Dê comida ao homem para ele se acalmar, né? Acabei perdendo o casamento por causa disso. Deixa eu ver aqui, eu durmo muito mal, fico muito ansiosa com tudo e com... Tem dia que tudo me irrita, fico muito triste. O que eu devo fazer? A Raimunda está dizendo aqui. Consultar comigo depois. Depois, vamos marcar, né? Essa questão, olha, sono, alimentação, o pessoal está falando muito do sono aqui, viu? É verdade, se eu durmo um pouco no outro dia é terrível. Tenho um sono péssimo, preciso de uma consulta urgente, não consigo dormir. Rapaz, o pessoal está falando muito aqui, viu, de sono, viu? Então, daqui a pouquinho eu vou trazer aqui o número... para você marcar uma consulta online com o Dr. Bruno Menezes. Vale muito a pena, viu? Vamos ver aqui. Tema muito importante, providencial. Parabéns ao Santo Flow, ao Guto. Vamos lá. Hoje é fundamental a ciência e a religião. O doutor falou muito bem. Que bom que hoje temos profissionais com essa visão. Vamos ver aqui. Diagnosticar depressão pós-parto. Isso existe? A pessoa depois do parto fica ali? Tem os critérios diagnósticos, né? São sintomas similares à depressão, só que num momento específico, né? Que é o pós o parto, né? Cesáreo, normal, né? Independente. Existe sim, tem os critérios para diagnóstico, que é parecido com o quadro depressivo, né? Com o depressivo clássico, né? Que acontece nesse período específico. Não tem muita... A questão é só o momento em que ela acontece, né? Assim, que é nesse momento pós-parto. Tem sim, acontece isso. Você citou aqui, que eu achei muito interessante, algumas pessoas com ego forte. O ego não é a pessoa ser egocentrista, não é você ser aquela pessoa... Não, quando se fala do ego, se fala, pode se resumir, sei lá... Personalidade, pronto. E hoje nós vivemos numa sociedade em que... A personalidade, o ego de tantos e tantos são muito enfraquecidos. Hoje, qualquer coisinha é motivo para você querer abandonar tudo. O equilíbrio mental da sociedade de hoje é algo extremamente fragilizado, né? Então, o que, é que a gente poderia trazer para as pessoas que estão acompanhando para manter uma saúde mental, ou melhor... um fortalecimento da sua mente, da sua alma, do seu ego, da sua personalidade. Vivemos num mundo muito difícil, um mundo cheio de problemas, de dificuldades, de conflitos, de decepções e tal. Como não ter ali uma fragilidade que com qualquer coisinha você já entra em depressão, você já fica triste? Como fortalecer isso dentro da gente para sermos pessoas que aguentem o tranco desse mundo que a gente está vivendo aí? Guto, é importante essa pergunta, porque assim, a questão cultural ela influencia bastante na saúde psíquica do geral, né, da população, e a gente vê isso, bem, como você bem disse, nas pessoas. Né? Eu acho que a grande questão é a perda de referência. Perdemos a referência, estamos olhando para outras coisas. Estamos olhando para o... A gente vive uma cultura, vamos dizer assim, hedonista, fuga da dor, fuga do sofrimento, só prazer, prazer, prazer. Né? O que não diferencia muito nós, as pessoas que vivem assim, de um cachorro. Né? O cachorro vive procurando qual é a próxima cadela que vai cruzar, qual é a comida, o afago do humano. E o ser humano está se comportando desse jeito. Só que o cachorro foi feito para isso. O cachorro, ele...
Ele não sofre por ser assim. Ele foi feito para isso e o bichinho está lá fazendo o que ele faz. Você nunca vai ver um cachorro parado, sentado em cima, no canto da sala, pensando em se ele poderia ser um cachorro melhor. Ele está vivendo a vida que ele foi feito para fazer. O ser humano que vive desse jeito, ele invariavelmente, se ele tiver algum despertar mínimo de consciência, ele vai saber que está vivendo abaixo do que ele foi feito para viver. Né? Então, o sofrimento muitas vezes vem dessa questão, desse vazio, dessa vida que muitas pessoas estão inseridas por conta dessa cultura, né? Que é essa vivência hedonista da vida que não diferencia você de um tatu-bola, de um cachorro. Né? Então, você acaba vivendo abaixo da sua criação. Você foi feito para uma coisa, para uma finalidade, e você está vivendo para outra coisa. E isso gera em sofrimento. Gera sofrimento. Você fica frágil, não amadurece, você tá operando abaixo da sua capacidade. Né? Então, quando você está vivendo dessa maneira, lógico que sua consciência vai despertar. Porque você não foi feito para isso. Você não foi feito para viver como um cachorro. Tá? Nada contra os cachorrinhos, eles são feitos para isso. Né? Mas a gente não. A gente tem uma coisa chamada inteligência humana, que a gente está deixando de lado, né? Para satisfazer o sensível, o corpo, o prazer, né? Viver para isso. Só que o ser humano não foi feito para isso. Lógico, é bom ter... É bom comer uma comida gostosa, é bom você confraternizar, fazer ir para festa, você se divertir. Ninguém está dizendo que isso não é ruim, isso é bom. Mas ninguém não é o argumento da sua vida. Né? Você não vai viver para isso, como muitas pessoas fazem. Né? E aí acaba a vida não tendo sentido, um vazio é importante e acaba refletindo na sua saúde mental. Você acaba... mais cedo ou mais tarde, entrando num sofrimento que a vida não tem sentido, você acaba tendo um vazio muito grande. Né? E, infelizmente, isso é uma coisa pandêmica. Né? É a cultura. Né? A cultura que a gente vive é essa. Infelizmente, a gente tem que saber lidar com essa realidade. Você fala sobre a falta do sentido, daquilo que a pessoa vive, do porquê que vive. Então, o que, que a gente poderia elencar? Olha, eu acho que uma pessoa, para ter a saúde mental em dias, ela deveria viver nesse caminho aqui. Vamos, sei lá, 3 pontos, 4 pontos. Bom, além daquelas questões que a gente elencou, né, existe a questão das virtudes, né, que é a busca pelas virtudes. Né, do ser humano se fortalece muito quando ele consegue trabalhar as virtudes nele, né, porque ali é a excelência da operação humana. Né? Então, quando você vai pegar as referências, como eu falei em referência, quando você vai pegar um São Maximiliano Kolbe, o que faz um sujeito entrar num campo entrar no lugar de outro para morrer por outro, né? E morrer feliz, né? E morrer com sentido. A vida dele teve sentido, né? O que é que leva um sujeito a fazer isso? Né? Então, eu fico me pensando e a referência que ele tem. Né? Ele tem uma fortaleza, ele tem uma temperança, ele sabe o tamanho dele, ele sabe o tamanho do mundo e ele sabe o tamanho de Deus. Então, ele tem isso muito bem presente dentro dele. Outro também que teve dentro do campo de concentração, que não é católico, que é o psiquiatra Viktor Frankl, desenvolveu a logoterapia dentro do campo de concentração. Então, ele aproveitou a oportunidade. Já que eu estou aqui, a circunstância é essa, vou aqui fazer o que é para fazer. Né? Ele diz, né, não importa se você vai viver 2 minutos ou 20 anos, faça o que tem que fazer. Você tem que fazer aquilo que a sua circunstância lhe exige, né? Então, ele desenvolveu a logoterapia dentro do campo de concentração. Então, imagine só, a pessoa entrar dentro do campo de concentração, privação completa de conforto, de prazer, e dali tirar um sentido, uma terapia que salvou muita gente já, né?
Pessoal, eu vou fazer agora um momento assim de perguntas e respostas rápidas. Você pode perguntar aqui, coloca a sua pergunta nos comentários, fique à vontade, né? Enquanto eu faço aqui uma pergunta, você já pode ir digitando, tá certo? Vai digitando aqui, eu vou pegar aqui, eu vou fazendo a pergunta e ele vai respondendo. Fazendo a pergunta, ele vai respondendo, tá certo? Mas para você, a gente falou no início da conversa que você, quando conheceu a psiquiatria, ao mesmo tempo foi tendo a experiência com Deus para viver a sua fé, não é? O quanto isso foi importante para você, para o Dr. Bruno, em relação à sua personalidade, à sua capacidade de ver o mundo, capacidade de resolver os problemas? Quando a fé chegou junto com a psiquiatria, o quanto isso foi essencial para hoje o homem que você é, e se você conseguiria vislumbrar se isso não tivesse acontecido, como estaria a cabeça do Bruno hoje, né? 100%. Não, não sei não, 1000%. Né? Assim, uhum. A minha mudança... Até minha esposa disse, eu casei com outro homem. Mas graças a Deus tá melhor, tu era, né? Tu era um menino, ela dizia. Tu era um menino, né? Tu era um imaturo e tal. Que é natural da gente, quando a gente tem essa deficiência, né? A gente tem... Eu não tinha referências, né? Então, era autocentrado, egocêntrico, todas aquelas mazelas que a pessoa é, uhum, quando a pessoa ainda é um adolescente imaturo. Né? Uhum. Então, eu era casado, tinha filho, tinha tudo, uma profissão boa, tinha tudo para estar feliz. E faltava alguma coisa em mim, que eu sentia um vazio dentro de mim. Né? E eu achava, na minha cabeça torta, doida, né, daquele tempo, eu achava que era a profissão. Não, é porque eu não me realizei profissionalmente. Eu ia procurar nas coisas, eu ia ficar procurando, entendeu? Uhum. Então eu ia fazer outra coisa, eu ia ficar procurando, e chegava o tempo que eu ia ficar rodando e não ia achar. Quando eu encontrei, foi assim, a realização. Minha vida ganhou sentido. Quando ganha sentido, você caminha no sentido. Uhum. Né? Então o passo a passo, a cética, né? A gente vai depois que a gente encontra o sentido. Quando eu estava ali, meio que perambulando, brincando, procurando o sentido das coisas, eu não estava ali, não estava, vamos dizer assim, tinha um vazio, né, dentro, uhum, da gente. Né? Eu podia até ir para a psiquiatria, mas se eu não tivesse encontrado a religião, não teria, uhum, não poderia ter evoluído profissionalmente, mas, sim, eu acho que, de jeito, pessoalmente, porque é o mais importante, eu não teria evoluído, né, assim, de voltar para a família, voltar para a vida, para aguentar a rotina, para aguentar servir a comunidade, servir a população, servir os meus pacientes melhor, tudo melhorou, assim, no sentido de eu, meu olhar voltou para o que faz sentido, uhum, né, para o que importa, vamos dizer assim. E aí isso melhora consideravelmente tudo, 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 tudo. Então, graças à religião, graças a esse meu retorno, e assim, graças a meu retorno à fé, né, a Igreja Católica, que eu consegui ter, além dessa fortaleza, desse aumento da maturidade, eu consegui ganhar essa fortaleza mais, de aguentar mais, de, uhum, a minha rotina. Eu lembro que eu trabalhava 3-4 dias por semana e chegava no domingo, estava cansado. Uhum. Eu tinha 3 dias de folga por semana e não estava suficiente. Então, eu estava vendo de eu chegar, não vou trabalhar mais, uhum, para ver se minha vida tem sentido. Porque eu estava vivendo nessa vida do, uhum, prazer, né? Só para o prazer, só para o prazer. Porque eu estava perdido, né? É. Então, graças a Deus, né? Graças a Deus. Graças a Deus, que bom. Pessoal, é o seguinte, vamos começar aqui as perguntas. Antes, eu quero o seguinte. Janaílson, se prepara aí para colocar na tela aí para tu digitar, mesmo no OBS mesmo, o telefone. Vamos anotar aí para que o Janaílson vai colocar na tela. Bota aí, Dr. Bruno, 2 pontos, o telefone para consulta. DDD 88, não é isso? 88, eita, agora. Eu vou te ajudar. Tem aqui no teu zap. Não, mas esse não é o zap do... Não, mas no zap tem dizendo assim, telefone para consulta. Ah, é? Tem não aqui. Não sabia, não? Tem aqui, ó. Consulta somente no DDD 88-99206-5312, tá bom? 99206-5312. Você fala no WhatsApp... E aí o pessoal vai marcar a consulta com o Dr. Bruno e pode ser consulta online. Eu acho que hoje não tem mais limite em relação
uma consulta online, principalmente o psiquiatra. O psiquiatra consegue fazer como se fosse presencialmente, inclusive medicações através de consulta, de receitas online e tudo. Então, vamos colocar aqui na tela o telefone do Dr. Bruno para consulta, DDD 88 99206-5312. E o Instagram dele, arroba Dr. Bruno Menezes. Você pode ir lá e vai ter a oportunidade também. É Dr. Bruno Menezes, né? Isso. O Instagram também. Isso. Dr. Bruno Menezes. Além de ter muita informação boa lá, ter feito um trabalho muito bom lá, pessoal da equipe do Dr. Bruno, muita coisa bacana mesmo, tá certo? E eu quero lembrar para você, o Janaílson vai colocar aí no vídeo também, da grande parceira que é a Veste Sacra. O doutor Bruno tá só de olho na minha camisa hoje da Santa Missa. Tem uns R$30 aí. Pois é, tem ainda o cupom do Santo Flow lá funcionando. E eu vou dizer uma coisa, viu? A Veste Sacra tem feito um trabalho maravilhoso. E o que é legal é que é muito confortável. O tecido é muito bom. E é a Veste Sacra que todo santo foi utiliza uma camisa diferente da Veste Sacra. Essa é sobre a Santa Missa. Tem um padre celebrando aqui embaixo e tem Jesus aqui na última ceia da Quinta-feira Santa. Coisa linda. São muitas... agora chegou uma, rapaz, agora, de Bento XVI... que é linda. Eu já pedi lá na Veste Sacra. Manda essa de Bento XVI para eu usar no Santo Flow. Linda. Bento XVI assim na estampa. Coisa linda. Então, vai lá. Vai no site da Veste Sacra. Você vai ter a oportunidade de ter acesso às camisas mais bonitas que existem. Tu tá olhando o site de hoje ou é do outro dia, Janaílson? É do outro dia. Gravado, né? É gravado. Não, beleza. Tranquilo. Vai lá. Que tem muita novidade e chega muito rápido. É impressionante como chega rápido essas camisas da Veste Sacra. Então, compre a sua, saindo daqui, corre lá no site da Veste Sacra, que veste aqui o Santo Flow. Outra coisa importante, está chegando o Catequistas Brasil, ainda dá tempo para você participar. 3 a 5 de fevereiro, o maior encontro de catequistas do Brasil em Aparecida do Norte, o Santo Flow vai estar lá também e vai ter a oportunidade de conviver nesse encontro, gravar muita coisa boa, e você ainda pode participar do Catequistas Brasil. Vai lá no Instagram, aproveite essa oportunidade, tá bom? O telefone do Dr. Bruno já está na tela, vou deixar aqui, Dr. Bruno, para você tirar o print aí e depois marcar a consulta com ele. O telefone, o Janaílson já está colocando aqui na tela. Perguntas e respostas rápidas, tá certo? Vamos ver aqui. A Jardiane está dizendo, eu tenho fibromialgia, geralmente quem tem essa doença não entra no sono profundo. Sempre acordamos muito fatigados, cansados. Né? Isso é verdade, né? Sim. Fibromialgia, né? Ela não... Vamos lá aqui. Guto, fala aí sobre o estresse pós-traumático. Eu fui diagnosticada com isso após a morte da minha mãe. E aí, tem como fazer um tratamento, né? Tem. O transtorno de estresse pós-traumático... ele desencadeia no paciente alguns sintomas dissociativos decorrência da memória do trauma. Certo. Né? Também ele tem sintomas ansiosos presentes. Né? É como se ele tivesse episódios de pânico. Ele está dentro dos transtornos ansiosos. Certo. E ele está especificamente... aparece especificamente após uma vivência... uma memória, o gatilho na verdade é a memória, né? A memória é o gatilho do trauma, né? Ele tem um trauma, por exemplo, o paciente passou por um assalto, né? E quando ele passa novamente por uma situação similar ao que ele passou, ali na memória dele é um disparo. Uhum. Ali ele reconhece aquele ambiente como uma ameaça. Por exemplo, o indivíduo sofreu uma experiência de assalto, sei lá. Estava andando na rua, dois indivíduos na moto, para, assalta, coloca a arma na cabeça, e o cara tem ali um estresse, ali, um trauma. Né? E quando ele vai numa situação futura, ele caminha por um local e ele vê uma situação similar, dois caras numa moto, sei lá, por exemplo, ali o cérebro dele já dá um gatilho. É. Então ali ele tem uma descarga, aquela descarga de adrenalina, aquelas... cortisol, então ele tem uma descarga de alguns hormônios, de alguns neurotransmissores,
E ali, naquele momento, ele tem um sintoma como se fosse um pânico. Uhum. Né? Na verdade, ele tem sintomas muito similares ao indivíduo que tem síndrome do pânico. Sim. Né? Então, tem tratamento. Tem dentro da psicoterapia, né? das escolas psicoterapêuticas, uhum. A TCC, ela trabalha muito com isso, né? A terapia cognitivo-comportamental. Sim. Ela trabalha muito com essa questão do trauma, né? Vamos ver aqui, o pessoal está perguntando aqui, tem muita coisa. Qual orientação a Anísia está perguntando? Quando identificamos o problema, mas a pessoa não aceita o tratamento. Quem não aceita? O paciente não aceita. Não aceita que tem familiar. Depressão, não aceita que tem ansiedade, não aceita. Como fazer quando as pessoas identificam ao redor que precisa de tratamento e a pessoa não aceita? É o trabalho da persuasão, né? Convencer. Porque dificilmente esse indivíduo aí vai aderir ao tratamento. Uhum. Se ele for por questão da família estar exigindo, pedindo, ele vai, mas ele não vai... Sim. Não vai querer, ele não vai afim, ele não vai aderir ao tratamento, ele vai rejeitar a medicação. Então, tem alguns pacientes assim, né? Que não aceita que tem um transtorno. A chance de recuperação é muito pequena porque ele não adere, a adesão à medicação é muito pequena, ele evita tomar, ele não se reconhece como doente, não existe o insight da doença. Uhum. Né? Geralmente, na depressão isso é difícil. É mais comum na esquizofrenia. Na depressão, a pessoa sofre, ela Sim. sabe que sofre, ela tem um insight do uhum. sofrimento e ela não quer sofrer. Uhum. Né? Então, ela quer ajuda, geralmente. Quando está num estado mais avançado. Quando está no comecinho, pode ser que ela não reconheça mesmo Sim. que tem uma depressão. Mas ela já começa a perceber que tem algo diferente. Já o indivíduo que está em surto, que está em esquizofrenia, geralmente ele não consegue perceber que está doente. Na cabeça dele, o mundo que ele está ali imerso é o mundo real, é o mundo... Que não há... É tentar convencer a pessoa. É, né? Tentar persuadir, tentar convencer. Maria de Lourdes está dizendo, obrigado, doutor Bruno Menezes. Não fiz nenhuma pergunta, mas o senhor me deu todas as respostas que eu precisava para tudo que eu estou vivendo. Que bom, né? Nossa, que alegria. Um grande abraço, Maria de Lourdes. Um abraço. Muito obrigado mesmo. Maria de Fátima, bateu, respondeu. Doutor, a depressão tem cura? Tem cura. Pronto. Uma dor de um luto sem morte. É eterna? Um luto Como sem assim? Morte. Deve ser um luto... Não entendo. Se ela puder explicar um pouco mais, né? Pergunta, Elaine. Todos nós temos traumas? Acho que é muito genérico essa pergunta, né? Alguma pessoa pode ser que não tenha, né? Eu, por exemplo, o trauma que é? Você tem algo do passado que ainda machuca você. Então, assim... Tem pessoas que superam, né? Que, não, uhum. que não ficam ainda presos nesses traumas, né? Existe possibilidade de depressão hereditária? Esses transtornos psiquiátricos, né? A gente gosta de usar o termo epigenética. O que é epigenética? É como se fosse, a grosso modo, é como se fosse uma associação entre a genética e o ambiente. É como se fosse a faísca e a pólvora, uhum. né? Eu preciso do ambiente para desenvolver aquele gene que está lá presente para poder desenvolver o transtorno. Existe sim um fator hereditário, mas assim, isso é uma confusão muito grande, que tem indivíduo que se dá como sentença a doença. Ah, porque meu pai teve, porque minha mãe sim, teve. Sim, eu também tenho. Eu também tenho, eu vou ter. Ou então diz assim, eu vou ter. Uhum. Não necessariamente, porque você precisa desse fator ambiental, você precisa desse estímulo externo da realidade, da demanda da realidade para ter e o ego seu também tem que estar né, fragilizado para você desenvolver com mais facilidade a depressão. Né? Então, existe um fator genético, mas não é assim, determinístico para o pro paciente. A Elisa fez uma pergunta aqui interessante. Claro, ninguém vai se comprometer em relação ao psicólogo, mas é interessante. Como conseguimos identificar um bom psicólogo? E o que seria esse bom psicólogo? O Dr. Viktor Frankl, ele diz que o terapeuta, o psicoterapeuta bom é um terapeuta que tem personalidade. Certo. Não é a escola que ele usa, não é a... O estilo dele, não é a ferramenta psicoterapêutica que ele usa, é
a personalidade do psicólogo, uhum, que trata o paciente. Então, para identificar assim, eu uso TCC, eu uso Gestalt, eu uso psicanálise, não é necessariamente isso que trata, sim, o paciente. É o terapeuta. É a personalidade do terapeuta. Muito bom. Show de bola, viu? Vamos ver aqui. Próxima pergunta. Fobia social, existe isso? Existe. Está dentro dos transtornos ansiosos. A fobia social, ela é... vamos dizer assim... Quais seriam os sintomas, né? São sintomas de ansiedade que se manifestam em um local específico. Certo. É aquele indivíduo que, quando entra num local que tem muitas pessoas, ele começa a desenvolver os sintomas da ansiedade. Uhum. Né? Os sintomas, palpitação, aqueles sintomas que a gente mencionou, sim, anteriormente. Então, é só a questão do ambiente que ele está. Né? Então, existem essas fobias, que é social, fobia... Por exemplo, tem gente que tem fobia à aranha, que é a aracnofobia. Né? Que ele tem os sintomas da ansiedade naquela circunstância específica. Então, a fobia é isso. Quanto custa a consulta online? Manda uma mensagem lá no WhatsApp que com certeza vão te atender muito bem. O luto sem morte, ela está explicando aqui, o luto sem morte, viu? Passei por uma situação muito dolorosa, rompeu de um laço sagrado para ela. Então um profissional me disse que tudo que eu estava sentindo era como era um luto, realmente, por ter talvez um rompimento com alguém. Às vezes tem muito aquela... Por exemplo, existe que é um luto realmente, eu acredito. Por exemplo, quando uma pessoa, um pai e uma mãe recebe o diagnóstico que um filho, por exemplo, espectro autista, uhum, ou já nasce e vê síndrome de Down. É como se você estivesse vivendo ali um momento difícil, né? Eu já ouvi muitos pais falando sobre isso, né? Mas, nesse sentido, existe um caminho para se tratar isso, né? Uhum. Sim, uma assim, a frustração ela vem da expectativa, né? Você espera e planeja, e esse planejamento e essa espera não acontece. Sim. Vem a frustração, aí vem o sofrimento, aí vem os sintomas junto com isso, né? Então, aí os sintomas que vai aparecer de acordo com isso varia. Vai aparecer uma ansiedade, uma depressão, vai variar bastante de acordo com esse sentimento negativo inicial que nasce através de uma frustração. Né? Você não tiver abertura, né, para essa questão, você tende a ficar preso nesse plano que falhou. Uhum. Né? Pessoal, é o seguinte, eu quero dizer para você que o telefone do Dr. Bruno está aqui na tela, você pode mandar o WhatsApp, o telefone do pessoal que trabalha com ele, consulta online em todos os sentidos, né, na psiquiatria, pode ficar à vontade e mandar, tá certo? Vamos ver aqui, eu quero aproveitar aqui, deixa eu ver aqui... tem gente aqui falando, deixa eu ver se é ele aqui. Quero mandar um abraço aqui especial, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui. Um abraço pro Rubinho. O Rubinho tá acompanhando aqui, ele mandou aqui o áudio. Um grande abraço. O método do Victor Franklin era que o Padre Léo falava. Isso mesmo. A resposta do Dr. Bruno é de fato o espelho do que o Padre Léo falava. Muito bom, bom comentário também aqui. Aconteceu comigo, descobri o autismo no meu filho e passei por um luto do filho idealizado. Hoje, com a ajuda de Deus e com as terapias, ele está muito bem. Doutor Bruno, olha, resumindo, eu não sei se é só o brasileiro, mas eu acho que é de um modo geral, as pessoas não têm prática de procurar um psiquiatra, um terapeuta, para um tratamento de acompanhamento, assim como procura um exame para fazer a glicose, assim como... Mas qual a importância de uma procura que não seja simplesmente na hora do estupim, na hora que já está explodindo e na hora que já está complicada a situação? Essa procura preventiva, ela é fundamental para que o quadro do paciente não chegue nesse, sim, quadro já grave. Porque quanto mais a doença se instala e a psique do indivíduo vai se adoecendo cada vez mais, mais difícil fica o tratamento. Uhum. Né? O indivíduo vai cada vez mais perdendo ali a sua capacidade, até a energia de se movimentar. Né? E quanto mais o indivíduo vai se imobilizando, a psique dele vai adoecendo, ele vai
dificultando os meios de ação. Sim. Né? Porque a gente tem uma finalidade que é a movimentação. A gente tem dentro da gente uma própria natureza de se movimentar, de criar, de planos. E quando a gente vai perdendo isso, a gente vai adoecendo e aí cada vez mais vai ficando cada vez mais difícil se movimentar. Chega um ponto que sair da sua cama e ir para a cozinha beber água, sim, já é um sofrimento enorme. Então isso já demonstra um quadro grave, né? A doença já se avançou tanto. Isso não acontece da noite para o dia. É verdade. Isso vai se instalando aos poucos. Então, a prevenção, né, você ir logo, né, fazer pelo menos uma avaliação para saber se você realmente tem algum transtorno, se está começando alguma coisa ali. Né? Então, é fundamental para que não chegue a esse ponto. Né? Nem todo mundo vai chegar nesse nível, mas algumas pessoas vão caminhar para isso. E hoje é muito, por exemplo, a tensão financeira, o problema, a questão do estresse, a agitação, a irritabilidade, o tédio. Todas essas circunstâncias nos levam a alguma situação que acaba saindo meio do lugar o nosso controle, o nosso equilíbrio mental. Então, pessoal, não podemos fixar a ideia de que ir a um psiquiatra é realmente, aquele não tem o juízo certo e tal. Não é isso. Acho que vale a pena a gente ter a consciência que no mundo que nós estamos vivendo hoje, imagina, o que a gente ouviu hoje sobre o fortalecimento da mente, sobre da personalidade, imagina se tudo isso a gente escuta antes da gente passar por um trauma, antes da gente passar por alguma dificuldade. Então está aí a importância e a oportunidade que você tem de se consultar com um psiquiatra católico, né, que tem fé, e que entende e que tem uma linha muito interessante para que a gente possa ir passando pelos problemas com muita sabedoria. Então, o telefone dele está aí na tela, você pode mandar a mensagem como quiser. Eu queria pedir ao pessoal o seguinte: Dr. Bruno, grande médico, a Marília Bittencourt colocou aqui. É Marília, de Rubinho, né? É amigo, né? Aí dá um jeito, aí ajuda, né? É o seguinte, pessoal, eu queria pedir que você colocasse aí nos comentários o que, que você achou do nosso programa hoje, do nosso bate-papo aqui com o Dr. Bruno Menezes, psiquiatra. E eu quero também agora a tempestade de cidades. Eu quero saber de onde você está acompanhando ao vivo agora o nosso Santo Flow. Coloca aí, eu queria pedir, ó, todas as 500 pessoas que estão, coloque aí nos comentários a cidade, o lugar, o país, o lugar de onde você acompanha o nosso Santo Flow. E o que é que você achou do nosso Santo Flow podcast de hoje. É muito raro encontrar profissionais com valores cristãos. A Elaine Rodrigues está dizendo aqui. Mas que bom, hoje temos uma aqui, está à sua disposição, à disposição da sua família. Qualquer lugar do Brasil ou do mundo dá para fazer atendimento, né? Não tem problema nenhum. Hoje em dia é tranquilo, né? Permite isso. Permite, com certeza. Vamos lá. Sertanópolis, no Paraná, a cura principal é o extraordinário. Os médicos ajudam bastante. Mas Jesus nos ajuda também, a Márcia, isso mesmo. Vamos lá, Fortaleza, boa noite. Tem uma irmã com 63 anos, sofre desde a infância, não aceita tratamento. Ô Maria José, vamos lá. Isso mesmo, ele segue a linha do Dr. Vitor Franco, que bom, Elisa está falando aqui. Olha, um abraço, vamos lá, tempestade de cidades, vamos colocando aí cidade, país, local. Quero lembrar para você que você, ao sair da nossa conversa aqui, vai lá no site da Veste Sacra, aproveitar o lançamento lá de Bento XVI. Que coisa. Se chama isso, conseguir colocar aí na tela, vou ficar feliz pra caramba. Lá no site deles, tá lá. A camiseta de Bento XVI, quando tiver, tu me avisa, viu? Que eu vou avisar pro pessoal. Campina Grande, São Paulo, Imbituba, Santa Catarina, Belo Horizonte, Bom Tempo, Belo Horizonte, Sertânia, Pernambuco, Exu, Pernambuco, Altamira, cadê? Bota tua cidade pra aparecer aqui nos comentários. Vamos lá, todo mundo. Altamira, Pará, Embu das Artes, São Paulo, Caruaru, Pernambuco, São Paulo, capital, Rio de Janeiro, Suíça, Roraima, Curitiba, Paraná, Camaragibe, Pernambuco, Caxias do Sul, Rio Grande do Sul, Fernandópolis, São Paulo. Grande abraço, Vitória do Espírito Santo, Rio de Janeiro. Comunidade Sagrado Coração de Jesus, Diadema, São Paulo. Pena que hoje é difícil encontrar profissionais desse nível. Deus abençoe, Dr. Bruno. Anísia, um grande abraço. Rio de Janeiro, Mato Grosso, Cuiabá, Jiparaná, Roraima, Vaze Alegre, Ceará, maravilhoso esse momento. Itajaí, Santa Catarina,
Maringá, Paraná, foi muito interessante hoje, a Luzia está dizendo. Nova Olinda, Ceará, foi maravilhoso, glória a Deus. Rio de Janeiro, Santa Cruz do Sul, Rio Grande do Sul, Petrolina, no Pernambuco. Estou em Senador Canedo, no Goiás. Cândido Mota, em São Paulo. Geraldo, aqui em Juazeiro. Vamos ver mais aqui. Um abraço para Osasco, São Paulo. Santana do Cariri, terra de Benigna. Que maravilha. Feira de Santana, Bahia. Belém do Pará. Achei perfeito, viu? Muito bom. Um show de esclarecimento. Sergipe, Brasília, Distrito Federal, Caxias do Sul. Eliane, Teresina, Piauí, Palmas, Tocantins. Que maravilha, viu? Elaine de Brasília, médico assim está em extinção, é verdade, mas graças a Deus temos ainda. Maravilhoso nível e conteúdo, médico ótimo, abençoado, obrigada Guto, que ela está lá na Suíça acompanhando a gente. Estou amando, de Belém do Pará, Paraupebas no Pará, Feira de Santana na Bahia, Curitiba, Paraná, Barreto, São Paulo. Preciso do doutor, a Iraci está dizendo, pronto, o telefone está aqui na tela, fala lá no WhatsApp. Palmeira dos Índios, Alagoas, Santa Cruz do Sul, Rio Grande do Sul, Recife, Fortaleza, Luiz Eduardo Magalhães na Bahia, médico excepcional, em Jundiaí, São Paulo. Um grande abraço, Elaine. Palmeira dos Índios, já falei, Itaquera, São Paulo. Rapaz, que maravilha, viu? Que coisa boa. O povo está aqui. A Vânia, lá nos Estados Unidos, acompanhando a gente. Um grande abraço, Deus abençoe. Olha, como foi boa a nossa conversa hoje, o pessoal está feliz. Parabéns ao Dr. Bruno Aparecida. Deu certo? Olha, pessoal, quando sair aqui, a Dora Carvalho, hoje, com o selo do Ítalo Marcini. Show de bola. Foi através dele que você começou seu processo de conversão e também seu ingresso na psiquiatria. Maravilhoso esse médico. Está de parabéns. A Florência, Maceió, Alagoas. Ótimo programa de hoje. Maria de Araguaína, Tocantins. Nós vamos estar trazendo médicos profissionais católicos, porque nos ajudam na nossa vida de fé e nos ajudam também na nossa vida, do nosso corpo, da nossa mente, naquilo que eles atuam. Os médicos que eu vou disseram que depressão não tem cura. Olha só que coisa. Mas a gente disse que tem, não é? Você afirmou isso aqui, né? É possível, sim, né? A mente ela é dinâmica, né? A gente tem períodos que podem entrar num quadro depressivo, mas tem cura, sim. Tem remissão, né? Que a gente chama na psiquiatria. A remissão dos sintomas é a cessação dos sintomas. Então tem cura. Tem. Olha só, tá aqui, ó. Bento 16. Volta aí. Eu mandei Janaíus botar e falei de outra coisa. Desculpa, né? Coloca aí na tela pro pessoal, por favor. Pessoal, vai lá no site da Veste Sacra, o lançamento de Bento 16, tá com a cor mais linda do mundo. E vai aparecer aqui para mim também. Aproveita também as outras camisetas, tem promoção, tem frete grátis a partir de um certo valor. E aproveita, ao sair daqui, você vai no site da Veste Sacra e vai ter essa oportunidade de adquirir a sua camiseta. Já está aí na tela a coisa mais linda do mundo. E eu quero avisar também, de uma forma especial, se você deseja, atenda adolescente? Sim. 15 anos? Tem. Sim, não tem problema, né? Atende, sim. Quem perguntou aqui foi a tia atende. Samara. Ser humano atende, né? Bicho não. Cachorro não. Não sabe não, né? Bicho não, né? Não. Traga mais médicos católicos, Guto. Pronto, tá aqui. Olha que linda a camisa do Bento 16, né? Muito bonita demais. Olha que coisa belíssima. Vamos lá, pessoal. É o seguinte. Tá aí o telefone do Dr. Bruno. Está na tela. Fique à vontade. Mande uma mensagem. Talvez você não receba a resposta hoje, porque é a secretária dele que vai fazer todo o contato para marcar consulta online e tudo. Você que está assistindo depois esse podcast, pode entrar nesse mesmo número que está na tela, tá bom? E aí vai ter aí a oportunidade de uma consulta com um médico psiquiatra extremamente capacitado e também católico, né? Que vai te ajudar através da linha da psiquiatria, através da sua fé, te ajudar a passar por esse caminho difícil. Tá bom? Doutor Bruno, muito boa a conversa. Estamos aqui há 1h50 e nem sentimos. Não, foi ligeiro. Foi ligeiro, não foi não? Ligeiro. Foi ligeiro, né? Honra, só chegou o café uma vez, né? Zulene desceu com as meninas chegaram aqui. Sim. Mas o Instagram do Doutor Bruno, Doutor Bruno Menezes. Vai lá, o pessoal está perguntando se ele tem Instagram. Doutor Bruno Menezes. Eu acho que é doutorbruno.psiquiatria. É isso mesmo. Foi feita essa mudança. Isso, doutorbruno.psiquiatria.
Dr. Bruno, ponto psiquiatria. Tá aqui, ele tá aqui. É. Isso mesmo. Dr. Bruno, ponto psiquiatria. Tainara. Tainara trabalha contigo, é? Tainara é minha social media. É social media. Ela colocou logo aqui. Ela tá ligeira, viu? Ela tá viu? Corrigindo. Ela sabe mais do que eu no ela Instagram. Ela sabe mais do que tu. Grande abraço. Dr. Bruno, ponto psiquiatria. É o Instagram dele. E muito obrigado, meu irmão. Foi muito boa aí a experiência de estarmos juntos. Eu que agradeço o convite. Muito obrigado, Guto. A todos os telespectadores aí que ficaram até esse horário acompanhando a gente. Não foi do nível do Padre Edson, não, mas deu para falar alguma coisa. Foi maravilhoso. O pessoal está dizendo aqui, Deus seja louvado. Um grande abraço. Vamos ver aqui. Volte sempre, doutor Bruno, volte sempre. Foi uma grande bênção. Passei por um momento agora há pouco com a minha filha, mas graças a Deus está bem melhor. Voltando na rotina e orações. Obrigada, doutor Bruno. Que bom, que excelente, que aprendizado, ótimo, aqui de Castanhal, no Pará. Traga mais médicos católicos, Guto. Guto, seu programa é uma benção, só tem o crescimento. A Cláudia está dizendo que glória, valeu, foi maravilhoso. Deixa eu ver aqui mais. Rapaz, que maravilha, viu? O pessoal está feliz e eu também estou muito feliz com o nosso Santo Flow de hoje. A partir de amanhã, a partir de agora, quando terminar, se você quer escutar do início, no YouTube... já vai estar para você assistir. A partir de amanhã, Spotify, Deezer, Apple Music, Google Podcast, os cortes no Instagram, TikTok, todo canto, nós estaremos com esse episódio de hoje aqui com o Dr. Bruno Menezes, tá certo? Quero agradecer muito também a sua audiência, a você que esteve conosco. Obrigado aqui ao Janaílson, o nosso produtor. E a Márcia está dizendo como você é humilde. Ela está dizendo, tá vendo? Ó, o médico humilde. Mas todo médico quase. Não, nem todos, né? Nem todos. Não defender minha classe, não. Ai, que maravilha. Pessoal, um grande abraço para todo mundo. Estamos preparando aí a partir de fevereiro mais uma temporada São Paulo. Agora em janeiro, próxima segunda-feira, tem o Padre Gabriel Mota. Espetacular a entrevista com ele, você vai gostar, um padre jovem, com 30 e poucos anos, assim, uma história muito boa. E o pessoal está dizendo aqui, já peguei o número do doutor para o meu filho ligar. Pronto, tá certo. Deixa eu ver aqui mais. Guto, você é muito alegre e feliz. Obrigado. Gostei, me ajudou bastante hoje o podcast. Que bom. Show de bola. Interessante, né, Janaílson? Foi show? Muito bom. Pessoal, muito obrigado, doutor Bruno. Manda um abraço para quem você quiser. Fica à vontade aqui. Nem o programa da Xuxa. Xuxa, né? Um beijo para a mamãe, um beijo para a minha esposa. Não, só agradecer o convite mais uma vez. Foi bom demais o papo aqui. É fácil conversar com um apresentador, que nem um entrevistador, que nem você. Se eu ficar à vontade, muito sim, bom. Sim. Muito obrigado pelo convite. Qualquer coisa, estamos aqui, estamos às ordens. À disposição. E a partir de amanhã, marcar a consulta desse povo, né? Ah, é. vamos trabalhar. Encaixar, né? Encaixar. Vai ser muito bom, com certeza. Um grande abraço para você, que Deus abençoe. Saindo daqui, corre lá no site da Veste Sacra, compra a tua camiseta hoje, não deixa de comprar, porque está com preço muito especial. Tem muitos lançamentos. E também vai lá no Instagram do Catequistas Brasil e ainda dá tempo você fazer a inscrição do maior encontro de catequistas do Brasil. Muito obrigado. Obrigado a Juliana, que ficou sozinha lá com os três meninos, né? Qual a idade? 9. Eita, agora ela... Não, mais ou menos, né? Mais ou menos. 9, 5 e 5 meses. 4 meses. 4 meses. É. Eita, novinho, né? O de 4 meses. É. Né? Oh, que coisa. Como chamam? Otávio, Estela e Álvaro. Álvaro é que a gente teve, né? Da promessa da Benigna, né? Ah, foi? José Álvaro Benigna. Foi uma homenagem a ela, a Benigna, porque a gente estava tentando ter o terceiro e nada. Aí a gente foi para a Romaria, não. Para a entrega das relíquias, certo. Em outubro, 24 de outubro, por ali. É importante mencionar isso, porque eu preciso falar, claro, que é um testemunho, né? A gente tentou, foi quase 2 anos tentando e nada, e fomos para consulta com a ginecologista para ver a questão de infertilidade. Assim, poderia ter desenvolvido alguma infertilidade, né? E aí foi em setembro essa consulta, né? Faltava um mês para essa entrega das relíquias. Ele disse, amor,
só da vontade de Deus, uhum. a gente né, fica com os dois mesmo, tá bom, uhum. aí seja o que ele quiser. Não, vamos fazer o último, vamos assim, dar o último tiro, vai uhum. ter, a entrega das relíquias, vamos lá. Lá em Benedito. É, lá em Santana, que é onde eu trabalho também. Né? Ah, certo. Aí a gente foi para a entrega das relíquias, lá fizemos o pedido, um mês depois ela estava grávida. Olha só, por isso seu chaveiro é de Benigna. É. Ah, virei devoto. Né? Virou devoto. Beata Benigna, que é uma beata aqui de Santana do Cariri, quem não conhece, vale a pena. É, Guto, seu programa é uma bênção, sempre muito informativo, excelência em comunicação. Muito obrigado. Doutora Filó no Santo Flow, sim, prometo que vou atrás. Porque doutora Filó em Minas Gerais, eu vou sempre a São Paulo, ali, fico ali. Então, Minas Gerais, eu preciso tirar um tempo para ir, ou então trazer a doutora Filó aqui em Juazeiro. Mas prometo que eu vou conversar com ela, para que a gente possa conversar também aqui no nosso podcast, tá bom? Vamos lá? Simbora, né? Simbora. Que os meninos estão esperando em casa. Né? Pessoal, Deus abençoe, muito obrigado. Fiquem com Deus e até a próxima. Se Deus quiser, aproveita agora. Agora dá tempo para você ir lá no site da Veste Sacra e garantir a tua camiseta. Um grande abraço. Tchau, tchau.